show. Essa abertura foi boa, Rafa. Salve, galera, seus capetas, capetos, lovers and haters que estão aí do outro lado. Sejam todos muito bem-vindos. Começa agora mais um episódio do seu canal de música favorito. Sim, o Amplifica está no ar agora, trazendo a alma, o coração e a mente de artistas, músicos e amantes da música, assim como você. Sim. Já tava com tipo antenas plasmatiques, né? Antenas plasmatiques, né? Obrigado. Ensaiamos muito, eu e o Joe. Aqui nesse momento. Nesse mundão. Neste mundão, cara, que é o que nos abriga neste momento, né? Do cosmos, da Via Láctea. Sejam todos muito bem-vindos, bem-vinda, equipe maravilhosa, sempre muito alegre de tê-los aqui, um privilégio maravilhoso ter essa equipe. E hoje nós vamos conversar com dois caras sérios. Sérios, cara. Os caras tímidos, dois caras... Muito bom. A gente vai lembrar um pouco a nossa história, nosso percurso, né, desse universo que se colide constantemente, que é o heavy metal brasileiro, e nossas andanças por aí, não é verdade? É verdade, é verdade. Vou falar hoje com esses dois caras feras, Luiz Mariucci, Fábio Ribeiro. Muito obrigado de estar de volta aqui. Muito obrigado, Rafael. Ô, bicho. Você sempre bem-vindo aqui. Você é a primeira vez que primeira vem, vez, né, Fábio? Muito obrigado. Legal pra caramba o convite. Pô, seja valeu. Muito, muito bem-vindo. Fábio Ribeiro... Um ícone aí do rock, da cena brasileira, heavy metal e rock. Um cara que quando eu ainda estava aprendendo a tocar, eu já ia assisti-lo na Chave do Sol. E já era conhecido como o maior tecladista, o Rick Wakeman brasileiro. Boa. Que isso. É, não era isso? Era. Disseram. Olha, está aí para confirmar. E o Luiz, que além de várias histórias, está lançando um álbum novo, Unholy. Unholy. Unholy, exatamente, Rafael. Meu primeiro álbum solo. Yeah. Quando fizemos o seu Bittencourt Project lá no nosso evento, fiquei morrendo de ciúme. Agora tem que fazer os dois. É, né? Exatamente, cara. Fazer um evento duplinha. Exatamente. É. Mas é isso aí, gravei o disco aí pela primeira vez, né? Foi um desafio, né? Desafio. E é legal, né? É legal porque deu certo, tudo conspirou aí pra um bom lançamento, né? Então, sim. Estamos felizes. Que bom, cara. Demorou esse aí, hein? Caramba. Demorou pra sair, mas foi rápido. Mas foi rápido pra fazer. Tempo recorde. O cara gravou um disco em quantos dias? Tipo... Ah, eu gravei em dois dias, né? Dois dias? É. É tipo o cara... Ficou com 10 anos de intestino preso. Eu nunca vi alguém gravar um disco rápido. Ele tomou 10 laxantes de uma vez. Rápido. Cara, tava toda a fissura, né, de fazer o disco que eu queria gravar em dois dias. Não, mas foi, eu tava conversando com o Fábio que foi realmente rápido o processo. É. Né? Foi, cara. Foi assim, depois que rolou o negócio do Xamã, né, eu botei na cabeça que eu tinha que, sabe, que cada vez mais fortalecer o meu nome. Né? Então, nada melhor, né, nesse momento que a gente já tava com todo esse esquema do Mariucci Team, né, cara, do Zine, né, investindo nessa nossa vertente, né, do o Luiz, né? Sim. Então, aí a gente, pô, falou, né, aquele velho papo meu e da Fernanda tal, ela falou, ó, duvido você fazer um disco solo. Aí eu falei, então tá, né, meu, aí começamos a fazer e ela começou a gravar as minhas primeiras linhas de baixo lá em casa e tal, e foi indo o processo, né? Que bom, cara, bom. Ah, foi rapidão mesmo, né, meu? Foi, do começo de foi. Compor até então, porque a gente tinha lançar agora esse mês. É, porque a gente tinha essa coisa da total? Feira, muito né? Rápido. Porque a gente gostou muito de estar na feira, né? O ano passado. Daí a gente falou, porra, cara, é um evento muito bom pra gente fazer o lançamento do disco. Então, a gente sabia que a feira, né, no final de setembro, então a gente tinha que estar com o disco pronto pelo menos um mês antes, né? Então, eu tinha que gravar esse disco em julho, né, no máximo.
Então, entendi. Vocês correram por conta desse lançamento na feira, né? É, por conta do planejamento, né? Pra gente estar com ele na mão. Então, na feira, a gente tava ali com tudo esquematizado, ali com o CD na mão, com o merchandising e tal, tudo bonitinho, né, cara? Excelente. Isso é muito bom. CD que foi lançado pela Voice também, né? Ah, que legal, do Silvião, como festa, Silvião. Né? Cara, isso é muito bom. A gente vai abordar isso aí, que é ter um planejamento, né? Não simplesmente lançar, né? E deixar o vento... O vento levar. O vento, né? Levar. É. E, bom, a gente vai continuar nesse papo aqui. Eu tenho só que dar um recado rápido. Contextualizando aqui o grande Fábio Ribeiro, que eu já admirava, né, antes de começar até na cena profissional. E é um cara que, além de muitas outras bandas, acompanhou o Angra, acompanhou o Xamã muitos anos. Acompanhou o André também, não foi? Muitos anos. Pô, então tem muita história. Bom, o Fábio foi o primeiro do Angra, né? Sim. É. Antes do Leque? Antes do Leque. É show mesmo, do Black, né? Jack. Ah, verdade. O primeiro no Black foi eu. Pô, hein? Você lembra a data? 18 de abril, 93. Puta, vamos abordar isso aí com certeza. Então é o seguinte, esse papo promete. Vocês podem nos mandar mensagens, tá? Vocês vão mandar mensagens lá na plataforma nv99.com.br. /amplifica/live, tá? Você vai adquirir Sparks. As Sparks são as moedas do universo maravilhoso e incrível e fantástico do Estúdios Flow. E com essas Sparks você vai então nos mandar mensagens que podem ser de áudio, texto ou vídeo, beleza? Agora é o seguinte, fez muito calor aqui em São Paulo essa semana, fez também muito calor em várias partes aí do Brasil, inclusive do mundo, com queimadas, etc. E é nesse calor absurdo que você quer escolher que roupa sair de casa, não é mesmo? Sem morrer cozido e voltar todo ensopado. E então nós temos aí uma solução para você, para esses dias de calor e para o seu dia a dia, que são as peças de roupa da Insider, porque a Insider ela tem que ter uma tecnologia que evapora rápido o suor e sem deixar cheiro no tecido. Então, você não vai voltar fedido, você não vai ficar com aquela sensação de abafamento que o algodão normal, né? Eu tô falando legal, sério. Rafael, que o algodão normal pode deixar. Inclusive, Luiz, uma coisa importante pra você saber, a linha de cuecas, calcinhas e meias da Insider garante o seu corpo seco e confortável. Oh, que maravilha. Tá? E ainda tem tecnologia anti-odor, meu amigo. Então as cuecas anti-odor. Boa pra tour, né, meu? Isso pra tour, né? É bom pra caramba, né? Você pode fazer o teste, você pode peidar. Fica lá 40 dias dentro do ônibus, não tem banheiro pra tomar banho, aquela coisa, né? Exato, realmente. Você cheira a cueca assim, fala, essa daqui eu vou ter que jogar. Você dá aquela conferida. Você cheira e fala, realmente? Essa passou. E se você... Pra ver se rola ao contrário, às vezes, né? Exatamente. Agora, você pode ficar até indeciso quando você entra no site da Insider, porque muitas coisas, camiseta para ginástica, camiseta manga comprida, camiseta manga curta, cueca, meia, casaco, né? Uma série de coisas. E você pode até ficar indeciso saber o que você comprar, mas a Insider já resolveu esse problema para você. Eles separaram os kits perfeitos para você que está indeciso. Kits separadinho lá de... Compre aqui uma meia, uma cueca, uma camiseta e assim assado. E ali você, então, termina a sua indecisão e você vai ficar muito feliz com a sua cueca, que é anti-odor, e com as suas camisetas da tecnologia que transparece o suor, evapora o seu suor. E você vai ser o cara mais cheiroso, mais gostoso e sequinho do rolê! Ô, louco! Do rolê! Ah, isso mesmo. E se você observar aqui, ó, nós temos bem aqui um QR Code. Olha só que gostosinho, eu sinto o bumbumzinho dele. É um QR Code que tem também seu bumbum sequinho e cheiroso, porque ele provavelmente está com cueca Insider, né? E através desse QR Code aqui, você vai ser encaminhado para um desconto de 12% na sua compra da Insider. Então você vai acessar a Insider através do QR Code e aí a tecnologia maravilhosa aí do futuro de 2023, que nós já estamos no futuro, né? Vai reconhecer que você tem direito a um cupom de desconto. Na área de cupom você vai escrever Amplifica 12, tudo junto em caixa alta,
todas letras maiúsculas. Amplifica 12 e você vai então ganhar seus 12% de desconto. E a Insiders, sabendo que nós temos dois convidados lindos, fofos, cheios de história para contar, cheio de conteúdo, que mandou então um singelo presente. Oh, que lindo. Opa, de morrer. Para vocês. Obrigadaço. Vocês podem até abrir se vocês quiserem. Valeu. Mostrar. Eu estou com a minha camiseta de zíper aberto, mas com a minha camiseta Tecnofit. Legal. Tecfit. Vejam só. Você pode cheirar. Tech T-shirt. Olá, bicho. Já ganhamos a cueca, meu. Essa aqui que dá pra usar no Tour Bus. Essa você pode usar. Não precisa virar do avesso depois de uma semana. Não, você vai usar bastante, legal. Viu? Valeu, obrigado. Eu também uso bastante essa daí, cara. E realmente dá pra usar na turnê muitas vezes. É sério, eu já fiz show, desci toda suada, botei na janela do hotel e segui usando com toda a cara de pau. E confiança, porque ela realmente não fedeu. Legal, brigadaço. Valeu. Imagina, vocês. Perfeito. Vocês são muito bem-vindos aqui por toda a galera do Amplifica e também da Insider. Muito obrigado. Tá certo? Obrigado, obrigado. É isso aí. Corrigindo aqui, eu estou com a Tech T-shirt, ok? Essa tecnologia que eles têm, eles chamam de Tech T-shirt. Estou com uma deles da Insider. E se vocês quiserem. Joe, se você quiser tirar aqui meu sovaco para ver, comprovar que não está fedido. Ah, aí, tá vendo? Ele está fazendo cara de que lá de longe ele notou. É tipo aqueles caras que cheiroso. Chega e toma a água do Putin antes do. O brinde do Putin ali, né? O Kim Jong-un. Puta merda. Que história é essa aí do Putin? Ué, os caras brindaram, né, cara? Eu não sei se isso daí é um vídeo. Não, impossível. Mas eles estiveram juntos agora, eu acho, né? Há pouco tempo. E aí tem uma cena assim que os caras vai, pá, vamos brindar, pum, brinda e os dois ficam assim, ó. Ah, mas era o Putin e quem? E o Kim Jong-un. Sério? É. Sem tipo, saber quem que bebe. É, quem bebe primeiro tipo, aí, vai você, né? Agora os caras assim, ó. Vai você primeiro aí, vai. Quem vai ser o primeiro? É, aí não dava pra vir os caras pra testar ali, né? Que ia ficar feio. Puta, né? Saia justa, já pensou? Mata os dois de uma vez. É, os dois, meu. Quem organizou tal plano? Então bebe o meu, vai. Então troca, né? Poderia ser. Mas se o plano fosse matar os dois, aí os dois estavam ferrados. Quer dizer, então, que o baixo é a estrela do disco, do Unholy, Luiz? É, cara. Eu quis fazer uma coisa diferente, né, Rafa? Eu quis fazer um disco que o baixo soasse pra caralho, assim, né? Mas que não fosse solo, né? Não soasse solando, né? Sim. Que o destaque não fosse um solo, né? Então eu deixei o som bem distorcido, né? Porque o título do disco é Unholy, né? Então eu quis fazer uma coisa bem sujona e tal, né? E aí, cara, como eu saía de loops, assim, de batera, e eu ia gravando um baixo, aí é outro baixo, aí fazia mais um arranjo e tal. Então, às vezes, tem 5, 6 baixos em uma parte da música, por exemplo, entendeu? Legal. Aí, depois disso tudo gravado, eu mandava. Né, que a Fernanda. A gente tava. Né, com a ideia de fazer 9, a gente fez 8. Aí o Hugo começou a produzir. Por quê? Porque era. É o cara que, meu. É rápido comigo, assim, né? Eu falava, Hugo, eu preciso de uma voz de coroinha aqui. Aí, pá, beleza, ó. Pá, entendeu? Já sabia o que eu queria. Legal. Puta, né? Que ele já vem produzindo. É, porque tinha que ser rápido, né? Tinha que ser tudo muito rápido, né? Então. Aí ele tem um cara na. Na produtora dele, o Rafa Cabelo, que gravou percussão, gravou cavaco, gravou a zabumba. É puta, né, que nessa legal. Música Unholy tem uma parte de Two Hands e tal, né? Que tem uma zabumba, o cara que grava. Sabe, um cara fodão, né? Aí a gente foi pro estúdio do Thiago, porque o Thiago ele queria, né? A gente já tinha falado e tal, ele queria participar do disco de qualquer jeito. Aí eu falei, tá, então você vai cantar. Que bom, né? Aí eu falei, você vai cantar em uma. Ele falou, não, então eu vim fazer aqui no meu estúdio, que eu faço, eu canto, mas também eu consigo. Você chegou a cantar em alguma? Cantou em 3 músicas. Ah, que legal. Aí ele te chamou. Não saíram ainda, já saiu o disco todo? Já. Ah, tá, porque eu só vi 2. Não, tudo já. Aí o Henrique Pucci, da banda dele, gravou a bateria em 2 dias. Olha só, que legal. Entendeu, cara? Então foi isso aí, muito. Tá, teve que ser rápido, né? Ele gravou em 2 dias, eu fui nos outros 2 dias, gravei o baixo, nem editou a batera quase, né? E já gravei o baixo em cima.
E aí mixou, pau, masterizou, pronto. E quanto tempo, então, foi todo esse processo aí? Deu, cara, foi de março agora, a agosto. Quer dizer, eu acabei tudo em julho. Sim, aí você tinha essa meta de lançar na Conecta, que foi essa feira de música que rolou nesse fim de semana aqui em São Paulo. É, né? Exatamente. Aí que a gente uniu tudo ali, né, cara? Teve o stand ali pra fazer tudo isso, né? Pra fazer o lançamento, pra... Sim, você tem sido assíduo nas feiras. Eu lembro que a gente chegou, Rafa, a gente stand, exato, né? A primeira que a gente fez foi através do Quesada lá, que foi aquela coisa mais das bandas terem o seu merchandising. Nem, Rafa, você também foi lá, né? Aí tinha Xamã, Angra, cada um com seu stand meio que junto ali. No mesmo foi legal espaço, que criou um point ali, né? Aí o ano passado eles entraram em contato com a Fernanda, né? E a Fernanda falou, pô, vamos lá, cara, vamos ver. É um investimento, a gente tava lançando o livro, quer dizer, já tinha lançado o livro e tal, mas como foi na pandemia, tudo, o nosso foco ano passado era o livro, né, na feira. Então a gente, assim, foi um stand mais artesanal, tal, com fotos e não sei o quê. Esse ano, cara, a gente já deu um upgrade. Super produção, hein? Né, cara, lá com o Hot Macon, né, que é o pessoal que faz stands e tal, pra Netflix, pra Warner e tal, ele nos deu um presente lá. Quanto que foi o... Você mudou o som aí? Não, deu uma leve mudadinha, não. Isso, subiu o volume, assim, muito. Ele tá de fone, né? Não sei, pode. Oh, só se eu esbarrei no meu volume aqui, pode ser. Pode ser. E aí ele fez aquele nosso símbolo lá, é todo iluminado e tal. Então tudo ficou de a ver com o disco, né? Com a capa do disco, que é toda vermelha e tal. Então, com o clipe que saiu também, né? Que a gente programou pra sair, a gente fez o clipe com o Kaique, né? Teve a força lá do Diego Lessa, né? Da Linda, a gente, meu, gravou num puta lugar louco também o clipe, cara, numa fazenda. Que é uma fazenda aquilo? Que tem uma, cara, espécie de uma aquilo, capela, cara, ali. Cara, é bem legal, né? É uma fazenda em Taubaté, né? E muito louca, porque ela foi de um maçom. Então a seu sala... pai era maçom? Não? Pai era, é. Então tem uma conexão. Até tem uma música ligada a isso no disco e tal, né? Que eu falo da, né, do meu batismo na maçonaria. E que inclusive a gente fez o clipe, que vai ser o segundo clipe a sair. E foi filmado lá, a minha filha participou. E é uma casa muito louca, assim, cara. Uma casa muito louca. Assim. Onde tem aquele momento dos anos 60, assim, sabe? Onde você tá parado, assim, tem umas pessoas passando, assim. É. Ali são como se fossem, sei lá, as sombras dos espíritos. Cara, assim, é muito louco, velho. A gente gravou... Porque, assim, eu quis mostrar as dúvidas que eu tinha em relação a isso, né, cara? Que naquela época que meu pai foi pra maçonaria, por exemplo, a minha avó, a mãe da minha mãe, era uma senhora super católica, italianona, né? Então, quando meu pai foi pra maçonaria, ela falava... Seu pai vai adorar... Pra minha mãe, ela falava... Seu marido vai adorar o bode. Seu marido vai adorar o bode. E, assim, porra, eu tinha dúvida pra caralho ali. Quando eu entrei naquela sala ali, os caras tudo com espada na minha cabeça, não sei o quê. Aí o cara falou, você quer perguntar alguma coisa? Eu tinha uns 11 anos, acho. Eu falei, eu quero. Onde é a saída? Falei, pô, o que que significa todos esses negócios aqui na sala, meu, né? Deus. Não, eu não posso explicar. Tal. Eu falei, porra, né? Então, que eu tô... então aí ficou tudo na minha cabeça aí. Continuou nessa na música, dúvida. Né? Eu mostro essas... Que legal, mas você foi batizado, então, na maçonaria. Fui, cara. Os quatro, seus quatro? Não, eu e meu irmão Rafael. Ah, é? No mesmo os dois dia? Que viraram louco, né? Brincadeira, Rafael. Né, não virou louco, só eu. Meu Deus. Só eu mesmo. Só eu. Bom demais, cara. Então essa é uma das músicas, né? Então tudo tem a ver, assim, com o meu lado, essas coisas, né? Então o disco veio pra mostrar, assim, né? Quais são as minhas influências nas bandas que eu passei, né? Tudo isso aí pra... Então, acho que tá bem variado, assim, vários climas. Eu gostei bastante do resultado, né? Que bom, bicho. Eu acho que já era hora, que né? Já tava a hora. Né? E você... O que eu achei mais legal é isso que você falou de mostrar o Luiz, né? Porque acontece, a gente conhece o Luiz há muitos anos. E o Luiz... A gente conhece como o Luiz é descontraído, engraçado e tal. E no palco ele tem uma persona, assim, daquele cara que provavelmente tá concentrado no que tá tocando, mas passa aquela coisa assim, eu sou do metal, sou cara fechada. Mas eu vejo um outro Luiz, justamente no clipe que eu vi, já o Luiz que as pessoas começaram a conhecer e se revelando,
Eu acho isso é uma das coisas mais legais, né? É, então, eu, na verdade, não sei se o Fábio... Não, o Fábio não é assim, mas o Fábio também é um cara mais sossegado e tal. Mas eu era um cara, Rafa, que você lembra, o André às vezes me empurrava pra frente. É, me puxava, assim. Dava aquela conduzida. Assim, conduzia, né? Assim. Conduzia o Luiz. Eu tinha pânico, cara, entendeu? Você de ir lembra? Pra frente? É, cara. Pô, até hoje, cara, por exemplo, eu fui fazer o Motorhead lá, cantando e tal... Puta, cara, é uma dificuldade, assim, eu me comunicar, assim, com as pessoas, assim, ali, entendeu? Sabe, fazer uma, às vezes, de um frontman, ou chegar simplesmente na hora que o cara me anuncia, sabe, gritar ali, entendeu? Porra, eu ficava num pânico do caralho, assim, sinceramente. E como é que foi? Porque eu vi o Motorhead ali no Red Star, mas você fez também no Iglesia, né? Eu fiz no Iglesia, não, depois aí, eu estudei. Muito legal ele cantando no Motorhead. Fazer aula com o Cassoiro pra caralho. Pra fazer o show inteiro, entendeu? Sem pastinha. Sim, sem pastinha. E aí, como foi? Não, foi legal, cara. Foi legal. Foi super legal. E esse legal. Pânico, então, já ficou no passado. É legal que a banda, um trio ali, né? Todo mundo tem a pegada. Isso eu achei muito louco. Você eu assisti lá na Iglesia, né, cara? E todos os três têm uma pegada da banda mesmo. Ficou muito legal, assim. É, quase tudo, um cover, né? Mesmo, então. É, o Léo e o Léo Rafa, né, cara? É. Puta, tem meio a mesma pressão, assim. O som lá é bom também, pra caramba, né? É muito bom o som na Iglesia, cara. Muito legal, assim. Muito espontâneo e muito próximo do que é o Motorhead mesmo. Achei legal pra caramba. Muito bom. A gente vai ficar fazendo um ping-pong aí, né? Agora vamos pra Lente do Passado. Você lembra também do Fábio, ainda antes de... Acho que ele começou na cena antes um pouco. Bom, você começou antes que eu também, né? Cara, mas eu sempre lembro do Fábio no na Chave, no Anjos da Noite. No Anjos da Noite. O Anjos veio um pouco depois, né? Um pouco depois da Chave. 89 e 90. O Anjos da Noite já era o Marco do... É, o Marco Sérgio, né? Que era o filho do Sérgio Reis. Na época do Firebox, eu fui ver o Fábio no... Ali na Vila Mariana, como chamava? Espaço Mambembe. É mesmo? Na Chave do Sol, né? A gente fez várias vezes lá. Que legal. Várias vezes. Eu lembro uma vez você apareceu no Fantástico, né? Também, não teve? Né? Também. Quando ele era criança. Verão Vivo da Bandeirantes, né? Fábio, eu apareci no Fantástico, aquela história de literatura, né? As coisas que eu escrevia quando era molequinho e tal, né? Então, bicho. Ganhou um concurso internacional de literatura, essas coisas, quando era bem escrever? Novinho, né? Parei naquela época mesmo. É mesmo? Eu já ganhei o concurso. Então. Não, fiz outra coisa. Já fui campeão do mundo, bicho. Não, entrei na banda, né? Aí você... Sim. Né? Vira a chave, né? A chave do sol. Legal, bicho. Eu assisti você na Chave do Sol no Centro Cultural Vergueiro. Eu lembro. A gente fazia lá volta e meia também, outro espaço muito legal. E era o vocal era o Roberto? Como era? Beto Cruz. Uhum. Era o Edu, acho. Edu era quando eu entrei na Chave do Sol, ainda era o Rubens Joia na guitarra e era o Ivan Buzik na batera. Ivan Buzik na batera, é verdade. O segundo disco deles, né? O The Key, que legal, né? Cara. O Rubens Joia era o Rubens Joia. Era a Chave do Sol, né? Era a Chave do Sol. O trio, né? Era o Rubinho, o trio primeiro, o Zé Luiz. O Zé Luiz e o Tiguez. Aí eles colocaram o vocal. Ivan. Era o Fran primeiro na voz. É. Depois entrou o Beto. E foi nessa época que eu entrei. Ainda era o Rubens Gioia na guitarra e o Ivan Buzik na bateria. Ah, era o Rubens, quando eu fui ver o primeiro show. Né? Mas isso durou pouco, durou uns 6 meses, assim. Era a época da Fábrica do Som. Isso, Fábrica do Som. Cara. O Rubens saiu, aí entrou o Eduardo Anui no lugar dele. Que era no Sesc Pompeia. Isso. Que era uma fábrica. Isso, exatamente. É. Pô, que legal. Isso é 86, 7, 8, né? Por ali, mais ou menos. Cara, como que você sente? Você sente que, pra quem hoje acha que a cena é difícil, né? Hoje é muito mais bem estruturado. Tem uma feira, sei lá, botar um stand. É bem mais. Conversar com o público. Tem internet pra você falar que tá aqui. É porque a concorrência é maior. Eu lembro que na Chave do Sol a gente ficava na casa do Beto madrugadas escrevendo. Tinha uma lista de fãs, de centenas de fãs que se inscreviam via correio, né? No fã-clube da banda, né? E ficava eu, o Edu, às vezes, né? O Beto, principalmente, o Tiguez, que era o cara que organizava a parada toda. Meu. Endereçando carta na caneta, entendeu? E ficava aquelas pilhas de carta e o Tiguejo levava no correio.
Olha, pra mandar pros fãs, pra chamar pros shows. Inclusive esse do Mambembe aí que você viu, deve ter sido divulgado dessa forma. Não, do Mambembe eu não vi, eu vi o do Centro Cultural Vergueiro. E no Mambembe eu vi o Viper e Voodoo. Era via carta as coisas. Então você imagina como é que era, né? O esquema de divulgação. Flyerzinho na Galeria do Rock, né? Lambi-lambi e cartinha, cartinha pra fã. 1.500 cartas, 2.000 cartas, escrita na... Na mão, né? Passada na caneta. E você escrevia sempre a mesma coisa, já que no outro não, xerox, não ia ver, né? Xerox. O que ia dentro era uma xerox tá, com isso, as informações sobre o show. Né? Só que os envelopes com os endereços tinha que ser feito na mão. Entendi, entendi. Português levar no correio. Então eu passei também, a gente passou na época do Toninho, lembra? É isso. Também. A gente tinha o Reaching Horizons, que era o nosso fanzine impresso. Aham. Uh-huh. E que era primeiro em preto e branco, depois chegou a ser em colorido. E a carteirinha de fã-clube. Com os caras. Exato, cara, achava que a gente tinha carteirinha também. Respondia, mandava. Então você imagina, né? Hoje no Firebox tá tranquilo, mil demos, né? Mil fitas demos. Na mão, porque era pirógrafo queimadinho, né? Pirógrafo ali, né? Vocês mesmo fizeram as cópias? Não, a gente fez a capa. Ah, tá. Né, colava na fita o papelzinho da fita com o nome da banda e tal. E a capa, como era Firebox, e a gente queria ela queimada, assim, ela era dobrada, né? Então a primeira página era queimada, então com pirógrafo, uma por uma. E era Firebox, né? E a capa era preto e branco. E em cima tinha um foguinho vermelho, né? Aí fizemos uma máscarazinha assim, ia lá com o spray. Que legal. Uma por uma, cara. Por uma, aí o cara acabou de fazer a demo, falou, porra, e aí? O pirógrafo? O pirógrafo era do Marcelão, cara. Mas vocês aparecem. Porque não, o pirógrafo queimava aquele negócio o papel, que queima. Assim, pra ficar com aquele, com aquele queimadinho, sim, entendeu? Ao redor. Ele ficava meio queimadinho, meio pretinho, que assim, legal, queimava, assim. E aí atrás, como ela era dobrada, aí o título, Starting Fire, ele aparecia atrás, entendeu? Onde que legal. Tinha queimado. Né? E aí, cara, a hora que a gente terminou, falou, e aí, o que, que a gente faz agora, né? Temos que mil fitas que aqui. A gente leva, né? Aí levamos na pô, vamos lá na Cogumelo. Né? Belo Horizonte, né? É, Belo Horizonte, a gravadora do Sepultura, né? Vamos lá, vamos. Na época de Overdose foi lá. Compraram a passagem pra ir. Vamos lá, pegamos o busão, 8 horas até a BH, chegamos lá na segunda-feira, cara... Pá, começou a mandar na cidade. Falei, caralho, a cidade tá vazia, né, velho? Era numa ladeira, assim, né? Uma avenida larga, uma ladeira. Cara, cara, a gente foi até lá, tava fechada. Oh, Deus, velho. Era feriado em BH. Mas nem pra dar um toque, uma telefonadinha antes. Aí vimos um filme do Robin Hood com o Kevin Costner, lá, que tava passando. E voltamos pra São Paulo, cara. Os cabelos do Robin Hood, fita. Em BH, Tá que pariu. Mas então vocês nem chegaram a contactar depois? Nem entregamos, cara, nem entregamos. Puta que pariu, bicho. Eu acho que vocês já tinham contado essa história, mas é sempre muito boa. Foi aqui que eu contei, né? Não, não sei se foi aqui não. Acho que foi algum dia que a gente encontrou. É, pessoal, se foi... Eu acho que não foi aqui não. Bom demais, cara. Que você... Como que você lembra essa época assim? Tipo, ai, que merda, relação do caralho... Ou com uma nostalgia, não, um romantismo? Era, a energia era outra também. É. Tinha essa pegada, que as coisas eram mais na carne, né? Sim. E a energia era muito boa de tudo, inclusive dos shows, assim, a galera que assistia e tudo mais, assim. É verdade, era, eu acho muito o seguinte... bom, assim, muito bom. Apesar dos perrengues todos, né? Sim. A energia era muito boa. Tem uma eu coisa diria que... até melhor que hoje em dia, assim, a garra do público, não, a presença, o incentivo e tudo mais, assim, era mais legal. Eu acho que as pessoas viviam com mais profundidade as coisas. Eles absorviam muito, né? É. Pesquisavam muito, queria saber, né? Os detalhes da banda, nome, né? A personalidade de cada um e tal, né? E mesmo com pouca informação, né? Todo mundo corria muito atrás das coisas, o público mesmo, né? Verdade. Né? E o entrosamento entre as bandas também, né? Todo mundo se ajudava muito naquela época, né? Sim, Voodoo, Viper, a Chave do Sol, né? O Centúrias e dezenas de outras, né? Todo mundo fazia show junto, se organizava junto, né? Verdade, bolava os eventos, juntava todo mundo para juntar mais galera ainda. Essa energia era muito boa, né? Puta, era muito boa. E eu acho que hoje vejo as pessoas falando, né? Que vale é o processo, né? A gente tem que focar no processo, tem que valer a pena, não só a meta, porque a meta... Que nem você foi pra Cogumelo, tava fechado. É.
Mas o processo valeu, porque você foi lá com os amigos, deu risada, sim, viu o filme. Então não é frustrar, você viveu coisas, você viveu experiências. Então é muito vago isso para as novas gerações, que fala, não, mas eu mandei um e-mail e ninguém me respondeu. É, exato. O processo é muito... É, diferente. Tem muito pouco envolvimento de outras pessoas, né? É muito solitário. É muito solitário. Então é difícil para eles entenderem que o processo vale a pena se tudo é chato de fazer. Exato. Por aí, né? Mas é, cara, eu acho que a gente vivia mais socialmente um com o outro e só isso já traz muita memória. Eu também me lembro com, puta, com um romantismo, assim. É nostálgico. Pô, é nostálgico pra caramba mesmo. Tinha um sonho, eu olhava, cara. A gente era bem novinho, né? Essas lembranças são muito boas mesmo. Legal demais, cara. Eu tive minha época de cogumelo lá também, com overdose, né? Ah, é verdade. Ah, você tocou com overdose? Toquei dois anos com overdose de Minas Gerais. Chegou a gravar um? Gravei o You Are Really Big. Que legal. Que é aquele que tem uns ETs na capa, dentro de uma nova, isso. Bom, vamos lá, Fábio, você já gravou muito com muita gente, né? É que na época tinha pouco tecladista de metal, né? Ah, tá. Né? Eu mesmo não era um tecladista de metal, eu tocava rock progressivo. Eu lembro. Fusion, essas coisas e tal. Sim. E gostava muito de heavy metal, porque a minha raiz era heavy metal mesmo, né? As primeiras bandas que eu gostei foi Iron Maiden, né? Por aí, né? Depois caí pro rock progressivo e tal. Mas tinha poucos caras, né? Verdade. Hoje em dia tem muito mais, né, meu? É. Tecladistas de heavy metal, né? Verdade. Então rolava, né, a necessidade das bandas. Eu fiz muita participação especial, assim, né? De gravar só o disco, mas não tocar com a banda, né? Tá. Tive muito desse tipo de coisa, né? O Overdose foi mais ou menos assim, né? Ah, é? Eu gravei, só que eles me convidaram pra fazer turnê mesmo, né? Ah, que bom, cara. Pô. Eu ia até a rodoviária, meu pai me levava no nosso Fusquinha Vermelho, cujo apelido era Mário Lago. Por quê? Né? Porque ele tem a mesma idade que eu, né? O Fusquinha. Era de 1969, ele já era velho naquela época. Né? Então a gente apelidou ele de Mário Lago. Né? Então, forrado de teclado, ele me largava na rodoviária, ônibus de linha mesmo. 6, 7 teclados, né? Nossa. Que naquela época eu tinha que levar um monte, porque, né, cada teclado fazia uma coisa, né? Que hoje em dia que você leva dois resolve tudo, né? Com estante o caramba e 9 horas de busão até BH. Nossa. Aí o Ricardo, que era irmão do Cláudio, guitarrista do Overdose, que era o manager deles, vinha, me pegava na rodoviária, lá em BH, eu ficava hospedado na casa dele, né? Na casa do Cláudio e do Ricardo, né? E de lá, mais ônibus de linha pra Feira de Santana, Salvador. Ah, de lá que vocês saíam pra fazer os shows. Exatamente. Olha, era um ponto de encontro, assim. Você passou 2 anos fazendo isso. Teve uma época que eu voltava pra São Paulo falando com sotaque de BH total. Eu falo trem até hoje. Olha esse trem aí, é legal esse trem. Até hoje eu falo. Pegava contagiante, todos as pegadas de mineiro ali. Que legal, terra boa, né? Legal pra caramba, BH. E o Overdose, cara, pra quem não sabe, eles fizeram um split com Sepultura, não foi isso? O primeiro disco, O primeiro disco era metade, era a frente, era... Eles eram o século XX, Século XX, E era uma das bandas, aliás, uma das bandas precursoras. Exatamente. Uma das precursoras a muito ganhar respeito fora do Brasil. Também. Não é? Até hoje eu vejo... Pessoas perguntam, né, da cena no Brasil, e jornalistas às vezes entrevista. Overdose era muito flexível também, você vê que cada disco tava com uma cara ali, né? O primeiro era metalzão mesmo. Ah, sim, eles foram, né, tocando bastante. Aí teve o segundo, era um pouco mais melódico, esse terceiro hard rock pra caramba, mas tinha muita coisa aí meio mal, um meio clássico. Aí thrash metal. Thrash metal, né? É verdade. E assim por diante, né? E eles... Muito versátil. Persiste, ainda fazem show ou não? Não, faz tempo que eu não vejo. Acho que não. E outro dia eu recebi aqui um livro. Tá até aí o livro, cara. Podia ter pego até pra mostrar. 40 anos da Cogumelo Records. Ah, que legal. Legal pra caralho. Os caras com um monte de foto contando toda a história. Porque a Cogumelo, na real, se funde com a história do underground e do heavy metal de Minas. Sim. Que no fim... É um dos pilares do heavy metal brasileiro no mundo. Claro. Exato. Né? Por conta... Acho que o Sarcófago também não. Também. Também é de lá, né? Eu conheci os caras do Overdose, na verdade, tocando com o Clavian. Que foi uma banda de um álbum só. Sério? Né? Do Acácio Vaz. Não sei se você lembra desse guitarrista. Faleceu de Covid há pouco tempo. É mesmo? Né? Eles me convidaram num show da Chave do Sol. Aquela velha história de ter poucos tecladistas e tal. Me convidaram pra fazer o disco deles, né? Isso foi em 88. E a gente foi gravar no JG,
lá em Minas, que é onde gravava Sepultura, Overdose, né? Um estúdio bacana que fica no Belvedere, ali nas montanhas, ao redor de Belo Horizonte, né? Perto da casa do Marcos Viana. Sim. Ah, bem por legal. Ali, né? E foi ali que eu conheci o pessoal do Overdose, né? Foi indo gravar com o Clemio. A gente gravou o disco em uma semana também. Esse literalmente uma semana mesmo. Foram 5 dias e 1 dia de mixagem. Sério? O Clavian, Beyond the Frontier. Só tem LP, é raro de achar. É um negócio meio Rainbow, meio Malmsteen, assim. Pô, legal, o som. Hein, cara? Belhão, assim. 88 foi isso. Foi lá que eu conheci os caras do Overdose. Puta, tem que resgatar esse negócio, hein? Nunca saiu em CD, ficou de sair, mas não saiu. Por exemplo, né? Luiz, o Firebox, aquela fita demo. É. Que vocês capricharam. Caprichando. Tá no Spotify? Não, imagina. Não tá, cara. Eu tenho uma guardada, assim, mas... Eu tinha essa cassete. Mas você acha legal se fazer? Se eu caçar em casa, eu acho que eu acho. Resgatar essa memória toda. Mas acho que ninguém se né, não sei. Ah, para, imagina, claro que... Não que ninguém vá ouvir, não é isso, não. Mas acho que alguém tem teve que ter essa iniciativa. Ideia, essa iniciativa, é. Por exemplo, o Clave, o que você tá falando, tipo, tudo é história sim, do metal no Brasil, cara. São coisas que às vezes ficam esquecidas mesmo, né? Às vezes a gente aprende, a gente é tão desvalorizado que a gente aprende a não dar valor para as coisas que a gente faz. Que a gente mesmo faz, exatamente. Então, a gente é educado a não dar valor para as nossas coisas. Não é tão bom. É. Tipo, eu não tenho a demo do Detroit, cara. Com o Carlos Aro, o Fabinho, o Flávio no vocal. Era legal pra caralho. A gente fez uma demo. Com 4 músicas. Sim. Pô, que legal. Eu lembro que as músicas eram legais. Assim... Então, a do Firebox, do Black. Realmente a gente poderia colocar mesmo. É, eu acho, pô. Devia. E até em respeito a um trabalho, cara, o Michel, né? O Marcelão. O Marcelão. Porra, botaram... Marcelão anda fazendo uns trabalhos em madeira que você não acredita. É, cara. Mesmo? Velho, puta mãe, o parceiro. É. Ele tem a manha de fazer. Eu tenho um amigo que faz também. São Paulo, cara. Tá no sul de Minas, acho. Você lembra do Chico Margarita? Do Pio 12? Sim, cara. Francisco Margarita? Sim. Ele também é um marceneiro mesmo, de madeira, né? Uhum. Coisas isso, artísticas e tal. Exato, mesma praia. Que legal, cara, olha só. Abraço, Chico. Tema? A você aí, bicho. Também tem orgulho dos meus amigos, ele é um cara que sempre diz que tem orgulho dos amigos. É. Sim, demais. E o Marcelão, então, do Firebox? Marcelão, cara, tá fazendo umas coisas mudou muito de São legais. Paulo. Não, eu tá ia chamar ele pra fazer uns armários em motivos pra mim, assim, o cara tá morando ele no fazer um mundo. Sonzinho, né, sozinho lá. Eu vi ele botando um vídeo lá, ele fazendo um sonzinho e tal. Ele não vai parar, né, de tocar, assim. Mas o foco dele agora, com certeza, é essa parada que tá rolando bem, assim. Bom, aí não tem... Falando de Firebox, essa cena, voltando pra São Paulo... Não tem como esquecer o Black Jack, que era o point. Saudoso Black Jack. Maravilhoso. Maravilha. Tal. Primeiro show do Angra. Que nós fizemos o nosso primeiro show do Angra e você tocou, né? E não cabia ninguém. Nem. Eu nunca suei tanto num show na minha vida, cara. Meu Deus do céu. Puta show, cara. Legal. Parecia tomado um banho, assim, né? Quantas pessoas entraram lá dentro daquele dia? Cabia mais de 500, 300. Né? Tinham mais do dobro. Não, fora passou muitas uma pessoas. Uma cacetada que ficou ao redor do quarteirão. Porque as pessoas entravam, desmaiavam e não aguentavam. Então teve muita rotatividade. Não, e o Black Jack é aquela coisa, né, cara? Meu, era muito louco, né? Todo mundo fumando. Era uma casa, cara. Era uma casa. Era uma casa, pequena, né? Assim. Né? Um sobradinho. Em frente ao palco tinha o quê? Esse tamanho que ficava 400 pessoas socadas, cara. Socada. Fumando. Imagina essa assim, sala aqui, exatamente. Tomando cerveja, tomando... Muito louco, né? Era outro clima, né? Tinha uma época, não sei, depois eles mudaram, mas tinha uma época. O teto era decorado com umas garrafas. Cuspia, é mesmo, cara, né? Antes isso. Antes. Antes. Quando o palco era pro fundo. Sim, na época do Blackjack mesmo, né? Na época os caras jogavam lá e tal, no Fernandão, né? E isso em 87, exatamente. Sim, eu comecei a frequentar nessa época. E aí, vi muita coisa. Tinha um marinho. Aí mudou, né? Aí o palco foi pra... Pro lado, pra lateral, lado, ficou maior o palco. Antes era no fundo, né? Primeiro, né? Antes era de canto, aqui no triângulo, na entrada. Antes era onde ficava a mesa de bilhar. Né? Isso, exato. Lá atrás, né? E aí depois foi pro meio depois ali. Depois na lateral ali, que é onde era o bar. É. Né? Eles trocaram de lugar. E agora é um estacionamento. E agora é um estacionamento. Ah, é? Foi totalmente derrubado. Não tem mais nada. Isso é um negócio... Quanto de jogo do Black Jack, eu ia do dentista do lado, cara, no vizinho. Ah, é? É. Ali na Adolfo Pinheiro. Eu ficava olhando na janela assim, puta que pariu. Um escorte, falava pro meu filho, tá vendo que tá aquele escorte ali, cara? Então, eu ali fiz era minha estreia ali. Eu ia pra lá e falava, nossa, né, cara? Eu sempre morei na Zona Oeste, né?
Daqui Jack na Zona Sul, longe pra caramba da minha casa. Sim, né? Você sempre morou ali na 10h30 da noite, ônibus até o Dr. Arnaldo, depois outro ônibus e pá, Blackjack. Voltava de manhã, né? É, tinha como voltar, chegava em casa às 8, 9 horas da manhã. Toda sexta, todo sábado, durante uns 3 anos. Assim. É. E aí eu muitas vezes dormia assim, ele pra fora. Ali. Eu dormia na casa do Carlos Zara, porque eu já ia no carro, pra passar o fim de semana, cara, na casa, né, dele. Sumia de casa, assim, pra não ter que ficar... Lembra da Mali? Falar a hora que eu vou voltar, a hora que eu não ia... Marli, lembra, Mali? Claro, sim. Lembra? Faleceu também, né? Faleceu? Ah, é? Sim, ela foi garçonete um bom tempo ali no Black Jack, né? Sim. A gente já chegava, você sentava na mesa, ela vinha com um Jack desse tamanho, assim. Fabinho é seu, Paulinho mandou te entregar. Aí acabava aquele Fabinho, Paulinho mandou te entregar mais. Nossa. Um. Que legal, é, cara, que ela te supria aí o... Estragava, né, no Black Jack, pelo amor de Deus. Também acabava bebendo mais do que, nossa, o comum, né? E bebia também pra tocar, assim, que coisa que hoje eu não faço. Pra tocar e cantar. É, pra tocar sempre que me contive, você também, né? Cara, eu tive épocas, né? Teve uma época... Né? Né? Que pra tocar... Dá uma dispersada, né, mesmo, é meio perigoso. A turnê perigoso, do Holy, né, Land, do Fireworks, foi uma turnê pesada pra mim, assim, mas geralmente eu toco tranquilo. É. Você falou que a Cris tem fotos? Cris tem fotos. É, que legal, cara. Eu nunca vi. Eu nunca tinha visto fotos do Black Jack. A Cris falou que tem fotos do show. Do show, do dia do Black Jack. Show do Angra no Black Jack. É. É. Quem abriu foi o War Death. Nunca tinha visto. A banda que era uma banda legal, hein? Era legal, legal. Eu gostava, cara. Era legal. O Hugo Mariucci, pessoal, pra quem não sabe, porque não sei se tem registros disso. Ele cantava thrash metal bem, cara. Cantava bem pra caralho. O Hugo, ele tinha uma... ele era agressivo, era agressivo. Legal, era legal. Tinha um pouco de medo. Foi ele que abriu, né, ali, né? Pô, depois ele viu o Zembo, 15 anos, com aquele cabelo assim, né? Urrando o microfone. É, cara, eu achava. Era muito autêntico e muito verdadeiro. Era, exatamente. Não é? Era. Porque ele era o caçula e tudo, vocês enchiam o saco dele, ele xingava, né? Ele era muito novinho, mandava então, tomar na época. Eu via aquela fúria no War Death. E era o Rona no baixo, né? Era o Rona. Só no bisão. O Rona, né, que cuida de mim, cuida dele também, né? Até hoje, né? O Rona trabalha com a gente, né? E era ele, o Rona no baixo do War Death. Rona, Ronaldo Davini. Pra tomar um sorvete Rona contigo. Hold. Outro dia eu passei na casa do Rona, porque eu tinha esquecido alguma coisa no show. Fui buscar com ele. Ali no Campo Belo. É. Você não quer um sorvete? Eu comprei um monte de sorvete. vai estragar esse sorvete? Eu falei, quero. Aí, pô, fiquei tomando com sorvete com ele, com a Paula, saiu também. Exato. Com sorvete. Meu Ficamos. Deus. E tava mó calor, cara. O sorvete caiu bem pra caralho. Ah, que beleza. Então agora eu lembro. Filho da puta, viu? Nunca me chamou pra tomar um sorvete esses tempos. Faz tempo que ele não faz um churras também. Ele tá comendo fazer churras. Já faz churras, décadas. Também. Chama pra tomar um sorvete aí, porra. Bom. Vamos lá. Perrengues, né? Perrengues, porque, cara. Passamos perrengues também. Mas tem. Com o Fábio, passamos alguns. Passamos alguns. Bom, a pensão Isacobes, que era, eu acho que um pensão Isacobes, centro dos perrengues. Ah, cara, assim, era um perrengue, assim, porque não tinha nada, né, cara? A televisão que tinha passava aquela porra. De propósito, a filha da puta deixava naquele canal onde ficava um cara guiando um carro, cara. Se ligava a merda da TV, tava lá o cara guiando o carro. Você passava, tava toda hora o cara guiando o carro. Era um canal pra você dormir. Você dormir, cara. Lógico, é pra pagar. Né? E aí a gente dormia no porão, lá embaixo, cara. E, meu, e ela ficava puta com o barulho. Tudo bem, vai, isso daí... Me so loud! É, mas assim, a comida era normal, o café da manhã dela ali, o ovinho e tal, as torradas, né? Legal, assim. Só que ela era uma alemã brava, né, cara? Então, puta, cara, ela ficava ali catando os cabelos no... Né, no ralo. No tapete, no tapete. Tinha cabelo pra casa inteira. Cabelo, cara. Tava, mas tudo cabeludo. Né? Tava cinco caras lá. É, o Marcão. Tava Marco, também na primeira Marco. Vez. E o Marco, cara, ele Marco tomava um banho de Kiko, 45 minutos, cara. Imagina na Alemanha, mano. Os caras que ficaram... Tudo é regradinho. O cara tinha que... Né? Meu, a mulher socava a porta. Falava, você tá 40 minutos do banho. Ele ficou nômicos pra caramba. Eu fui reclamar ali, pro empresário. Cara, falou, meu cara, Deus, 40 cara. Minutos do banho. Eu conheço esse banho do Marco Antunes. Puta merda, cara. Ah, você já tocou com o Marco em vários... Que a gente saía muito junto. Sim. No comecinho dos anos 90. Aliás, ali, ele tá vindo pra vir aqui. Um pouquinho antes do começo do Angra. Ah, ali, é? Né? Um pouquinho antes. Nossa, era de segunda a segunda...
Ou no Black Jack, ou no New York, ou no São Paulo. Sim, eu ia também. No Vitória Pub. Eu tava nesses rolês, né? Aí. Foi nessa época que eu te conheci, eu acho. Exatamente, foi por ali. Um pouquinho antes do comecinho do Angra, né? E às vezes eu ia pra casa dele, que ele morava lá perto da Imigrantes, né? Sim. Né? Onde caiu o avião. Né? Ali e... é... Jabaquara. É, bem pertinho ali, no Jabaquara. Cidade Ademar. E pra não, gente Jabaquara sair ali. Pra ir pros bares depois. Meu, era banho. Não, é literalmente, uma hora e meia, duas horas, o chuveiro, o vapor ali, no quarto dele. Assistia VHS, né? Na época, né? Show inteiro. Show lá, inteiro, né? Pra esperar aí. O Marco no banheiro. Aí, ó, aí desligava, aí começava a diminuir o vapor, aí o secador. Aí era 20 minutos de secador. Era duas horas de banho. Impressionante. Muito bom, cara. Mas acho que os perrengues, assim, mais é em tour, né, cara, que você passa, sim, né, cara? Né? Turnê, velho. Tem a do Fricadelli, né? Essa é a do Fricadelli, como cara. Como é que é a do Fricadelli? É famoso. Cara, do Fricadelli, cara. Eu lembro do Fricadelli da própria Zakovsky, que era uma saída. Comprava no supermercado. Pra quem não sabe, o Fricadelli é uma porra de um bolinho alemão que parece um hamburguinho, né? E, puta, cara, eu sempre, né, na Europa... E é barato, né? É barato, você vai no baratinho. Mercado, tem umas bandejinhas de Fricadelli, né? Eu já acostumado com o Fricadelli, né? Das gravações, sim, né? Mercado, que também passavam... A gente passou de fome, né? Exatamente. Porque era assim, o Angels Cry, tanto o Angels Cry quanto o Holy Land, quando a gente foi pra Alemanha, tinha, assim, uma verba baixíssima. A gravadora ia pagar o advance depois com o disco pronto. Então, o Toninho, o Rock Brigade, a gente com um pouco dos cachês do show, mesmo, se juntava a grana. Com a grana que tinha. E que até era muito, mas era pouco pro dia a dia. Mas era, pô, pensa, 2 meses, 40 marcos por pessoa, por dia. Sim, sim. Era uma puta grana, mas pra você comer, no fim, era ruim. Pouco. É, cara, só que, cara, também. Nessa tour, cara, a gente tava. Foi uma tour que a gente foi fez lá no London. Foi o esquema e gente, dureza. O esquema, né? Foi é o dureza, problema, assim, né? A gente tava abrindo o show do Edgar. Então a verba tava curtíssima, né, cara? Então, todo mundo começou a ser super econômico na turnê. Né? Então, chegou um momento. Exatamente, cara. Chegou um momento, cara, que assim, virou uma neura da banda comprar coisa. Ó, então, beleza. Aí eu falo, ó, vamos fazer o seguinte, pra gente não gastar muito pra comer, vamos no mercado, cara, a gente compra uns pão, compra uma maionese, um queijo, aí tem umas porra, uns bolinhos que chama Fricadellen, cara, só que assim, detalhe, a gente tava no inverno, 10 graus abaixo de zero, eu, o Fábio e o Zaza no mesmo quarto vedado, né, cara, aí fomos lá no mercado, pá, ó, a bandejinha do Fricadellen, pô, que beleza, vamos lá, levamos... Pá, chegamos no hotel. Pá, vamos lá botar no micro-ondas do hotel. Fazer... Porra, cara, o hotel não tem não cozinha. Não tinha cozinha, mano, nem micro-ondas, não tem micro-ondas, nada, só tem, né, a máquina, cara, de cigarro ali, uma de café. Puta que pariu, cara. O negócio, meu, 10 graus abaixo de zero, o bagulho quebrando os dentes, né, cara? Pedra, falei, assim, puta, fudeu, cara. E aí eu que tinha dado a ideia do Fricadellen. Né? Eu falei, cara, a gente vai você fazer. Você tinha que achar, né, a solução, então. Olhei assim pro quarto, cara. Eu bati secador o olho assim e falei, Luiz, cara, tem um secador de cabelo. Vamos, cara, lá, velho. Secador lá de cabelo. Puta do cheiro de bolinho. Ficou no quarto, um cheiro, mano, de cozinha no quarto, cara, inteiro. Entraram, cara, assim no corredor. Levou, cara, quase uma hora e pro o negócio pior ficar que mais ou menos. Ficou uma hora lá, cara, você botava o garfo, vai tava duro pra caralho, era gelado, cara. Puta. Aí ficou nessa, né? Aí ficou nessa, cara, todo mundo econômico pra caralho. Aí o Zaza apareceu uma vez e falou, bicho, ó aqui esse shampoo, velhinho, ó. Dois euros, meu, olha, cara, o meu cabelo, velho, tá bom pra caralho, e a cara. E pizza grátis. Aí eu cheguei grátis pro Fábio, eu falei, Fabô, vamos, porque assim, vamos, meu, pegar chegou usada, um momento, cara, que eu falei, cara, eu vou comer uma pizza, meu, foda-se, né? Vou comer uma pizza, foda-se. Vamos lá na pizzaria, vamos comprar duas pizzas lá, Fabô, vamos. Aí eu falei pro Fábio, vamos chegar no hotel, cara, vamos olhar pro Zaza, eu vou falar, cara, assim, Fábio, Zaza. Não, eu falei assim, Zaza, 3 euros, duas pizzas. É, 3 euros, 3 euros, duas pizzas. Beleza, pizza, beleza. Isso aí, aí voltamos e tal, entramos no quarto, olhei pro Zaza, falei, meu, Zaza, duas pizzas, 3 euros.
Ele, caralho, cara, como vocês conseguiram, cara, pizza 3D? Lá, olhei pro dono da pizzaria e falei, mano, Brasil, samba, Pelé. O cara olhou pra minha cara e falou, lógico, mano, leva aí, 3D, né? Aí ele falou, pô, mentira. Dá um pedacinho aí, né? Você tinha pago o quê? Uns 10, 15 cada um? É, vai ver porra nenhuma, né? Tinha comprado a pizza, é, normal, porra. Preço normal, né? Mas o que vale é a vantagem. Porque o Zara tava, né, economizando tanto, porque, assim, é, que ele falou, cara, não, vamos falar maneiro, que a gente pagou mais barato que ele. É, exatamente, né? É. Vou falar, cara, minha pizza custou mais barato que o seu shampoo, velho. Aliás, um abraço, o Zaza. Grande Zaza, que também passou pelo Angra. Sim, né? Sim. E recentemente eu estive em Portugal, tive com ele, e ele me salvou de uma, cara, que meu cabo do Kemper, aliás, continua dando pau, meu cabo. É, deu pau e tal, liguei, Zaza, meu, tem um show, tô sem o cabo, ele conhece todos os guitarristas lá, e conseguiu... Que legal. No fim, um dos amigos parceiros dele lá, um dos guitarristas, me arrumou um cabo, cara, de Kemper, e aí ainda me levou pra comprar outro cabo. Pô, Zaza, te amo. Aliás, quando você estiver no Brasil, não esquece de me avisar antes pra gente armar. Você aqui no Amplifica, tem muita história legal também. Faz um tempão. É, cara, toca muito, né? Toca muito, cara. E é um cara foda, né? Demais. Né? Figurado. E quando a gente foi... A gente riu pra caralho junto. É. Não sei se a gente conversou da outra vez, da vez que a gente foi na Dona Jurema ou Dona Ira... Porque o Zaza foi, né? Dona Iracema. Dona Iracema, o Zaza foi. A gente não sei se a gente contou pra galera. Não. Não sei. Dona Iracema? É. Famosa essa história, né? Puta. Ai, caralho, cara. Essa história é foda. Eu que não tava, cara, lá, eu sei essa história. Então, mas é trágica, vai. Hã? É meio trágica, né? É, meio trágica. Mas sim, é curiosa, né, pelo menos. É. Que o Angra tava começando, tá? O André Bastos, que já esteve aqui, estava, já tinha saído, entrou o André Hernandes Zaza, que depois passou a ser o guitarrista do André Matos. Que estão contando a história, já era na fase André Matos. Foi na fase André Matos, né? Sim. Uhum, sim. Sim. Segundo disco. O primeiro disco do André. O Xamã sempre foi só o Hugo, né? Foi sim, só o Hugo. Sim, então só pronto, o Hugo. Então já era a fase do André. Mas o Zaza, quando a gente começou o Angra lá atrás, antes do Kiko entrar, resolvemos, não sei que cargas, ir numa mãe de santo, que ela ia ler o nosso futuro, né? É. Ela caiu na minha frente. Essa história de numerologia, ela caiu, mas ela caiu, nunca funcionou. Pô, ela caiu e me mandou embora, cara, do quarto, cara. Acho que juro por Deus, cara. Por Deus. Mas falando sério. Sério, bicho? Eu não lembrava desse detalhe. Tipo, ela... Ah, caiu. Ela deu um piripaque. Você começou a apertar minha mão. Falou, sai, filho. Chama o Marco, chama o Marco. Chamei, falei, Marco, mulher tá passando mal, velho. Eu não lembro direito, assim. A única coisa que eu lembro é que ela me falou que eu era filho de Ansan. Ah, é, cara? Aí eu fiquei com isso na cabeça. Ela falou, você é o filho da puta. Sai do meu quarto. Sai, você sai, também. Sai, mano. É, essa coisa. E eu lembro, se eu me lembro, que ela jogava búzios. E eu não lembro direito. Eu acho que ela jogava búzios numa cestinha. Numa espécie de balaiozinho, assim. Jogava búzios, falou coisas que eu gostei de conversar ali, sabe? É. É, nada assim que eu levei, nossa, super a sério, mas assim, era um papo legal. O André, né, levou a sério. O André levou a sério. Thomas Green Norton, né? Não, o Thomas Green Norton veio depois. Lembro. Foi depois da... Não, é que eu falo assim, no lance do André levar a sério, que ele levava a sério, né, pegada, cara? Porque o André foi o único que dormiu lá, que teve coragem de dormir lá. Ele dormiu na casa do cara. Ele dormiu, dormiu no sítio do cara, velho. E o pior é que o cara aparecia... Você lembra, né, Rafa? O cara aparecia à noite, cara, com o negócio, com aquele calombo na cabeça, assim, vermelho. Falava, olá, tá energizando. Meu, calombo, assim, vermelho, cara. Pois é, cara. Ah, bom, cara, ele era mesmo. Cheirava e saía ele... o caldinho da mão. Ele entortou as moedas na minha mão, cara. Na minha também, exatamente. Como assim? Eu falei, mas como é que ele fez isso? Ele, né, deu umas moedas pra gente segurar, cara. Segurou uma moeda. Eu, André, você tava junto? Tava. E aí a gente tava desse lado da mesa e ele do outro lado, cara. Aí ele começou, né, porque é energético, não sei o que. Abri a mão, a moeda tava dobrada assim. Tudo tortinha, cara. Tudo em forma de conchinha, assim, cara.
Não, mas... puta, cara. Bem louco. Mas assim, tem muita gente assim, que fala que é tudo ele é mágico, ele é mágico, né? Mas ele é bom, cara. Ele é bom. É um bom mágico. É um mágico tenebroso, assim, sabe? Um mágico... É, depois foi comprovado que era sei lá, que tem uma mágica cara, mesmo. Não sei se ficou comprovado, né? Cara. Porque, cara, o cara nem foi no mas restaurante. Fazia bem, mas fazia bem. O cara dava um açúcar pra você, o restaurante, cara, a sucrinha do café. Verdade, eu lembrei. Você lembra do açúcar do café? Aí ele dava o açúcar pra você e falava, ó, energético, não sei o que. E você abria, pô, parecia um house, cara. É. Você botava na boca sabor. Açúcar, cara. É. Sério, velho. Tinha um gosto de eucalipto, assim. Né? Nossa, louco. Cara, que cara louco, né, meu? É. Olha lá. Ia começar assim, ó. Pingava os negócios do dedo dele. Você ia cheirar. É. Perfuminho. Flor, perfuminho né? Ruim, era, mas, era. Mas era perfume. É, mas era um florzinho. Melhor. É, baratinho, sabe? Assim, o cara fazia o dia inteiro a mágica, não dava pra ser com perfume francês. Sabe, aquele, parecia aqueles leite de rosa, sabe? Tipo, avanço, Sim, sim, leite de rosa. Você desenterrou, hein? Passava na espinha, né? Nossa senhora, hein, bicho? Isso. Sim, cara, então teve a Dona Zema, o Thomas Green Morton. É, mas ele foi no nosso show, foi muito louco aquele dia, né? É. Foi louco mesmo. Pouso Alegre? Onde que é isso? Pouso Alegre. Pouso Alegre, cara. Ah, o cara é uma figura... É, como é que fala é isso? Na cidade, né? É. Uma figura era um ícone ali, contraditória, né? Porque tem uns que gostam... É, tinha gente que gostava, tinha gente que não, né? Tinha gente que achava um farsante e tal. É, verdade, cara. Verdade. É, pô, tá, o Fregadelli foi muito bom. Você sempre tem, né? Essas pegadas de perrengue. Cedo ou tarde... Sim, cara. Alguém que toca vai passar por coisas assim, né? É verdade. E assim, eu acho que a gente já tinha uma mentalidade de fazer por paixão. Então, sempre perrengue, foi, né? Sério. É. Vamos fazer, pô. Vai ter show? Vambora. É, então, essa mentalidade. Os produtores podem até abusar dessa mentalidade e falar: os caras vêm aí, só dá um fricadérico. É, tá tudo certo. Camarão também não, né, bicho? Camarão também não. Pô, Red Bull também não. Cara, teve um contratante, cara, que eu não vou falar quem, né? Nem mas, cara, puto, o cara, meu, quase ele teve a mãe. Nosso show aí, meu. O Ricardo tava naquela época dos dread, cara. Sim. Né? E ele tocava. Preparem cara, o estômago. Suava pra caralho na camiseta. Essa camiseta ficava. Se você acabou de jantar. Aí, cara, sala. A gente tomou um balão, não lembro como é que foi, cara, não sei, não lembro nem o lugar. Mas aí o cara entrou no camarim, meu, eu falei, Ricardo, espreme essa porra dessa camiseta num copo aí, vai, cara. Aí metemos uma breja em cima do suor. Cara, ficou um tanto assim de um bagulho cinza no fundo do copo. Aí brindamos, cara. É, vamos brindar, pá. E o cara tomou? Tomou. Isso foi no Brasil? Tomou. Foi. Mas tomou. Ele tava... Vocês estavam chateados com ele? Não, ele ferrou chateado. A coisa toda o tempo todo. Janta, o tempo todo, é. Chateado pra caralho. É, não, vai pro hotel que vai ter um jantar no hotel. Janta, se chegava no hotel, não tinha nada. Não, o camarim, não sei o que, chegava não assim, nada. Cara, você tinha direto. Pra né? Caramba. Né? Não, vai fundo. Aí. Vai rolar. Vai ter sushi. É. Nossa, a gente tem uma história de um sushi, cara, que foi foda. Ai, essa é icônica, assim. Aliás, essa história foi com um grande parceiro nosso, que é o João Marinho, de Recife. João Marinho. Que já fizeram inúmeros shows. Obrigado mesmo, grande João Marinho, que João. É um pilar da cena no Nordeste. Blackout Disco. Blackout Disco, que tem uma loja e tal. Mas a gente tem uma história engraçada também de um sushi que foi prometido e nunca chegou e também gerou uma certa... Uma certa mágoa. Animosidade, não. Mas eu não espero, porque esperar sushi, tipo, tudo bem, eu não fiquei chateado. É que ele é demais, às vezes. É, eu não fiquei chateado. Mas, enfim, né? Cara, e o Blesk Zatz? Eu nunca consegui falar direito. Remoto também, né? Só tem dois discos, né? Mas era um projeto mais seu, não era? As composições eram minhas, era um negócio meio teclado, assim. Isso aí veio a convite de um produtor da época que era amigo meu, o Pedro Georges Eleftherio, né? Que era 1989, isso aí e tal. Eu tinha gravado com uma banda que se chamava inicialmente Ano Luz e depois virou Terceiro Milênio por causa do Ano Luz, que já tinha uma outra banda, né? No Rio de Janeiro, acho que foi esse nome e tal. Eu gravei esse disco, é uma ópera rock muito louca e tal, né? Isso foi em 80 e...
88, 89, né? E ele que veio essa ideia. Por que, que você não faz um disco solo, né? Porque essa ópera rock era cheia de tecladeira, caramba, ele também é tecladista. Mas era cantada? Tal. Não, não, essa ópera rock era, né? Blasquizado sem instrumental. E ele que me convenceu a fazer um disco solo, né? E eu já naquela época, mesmo novo, assim, eu falei, meu, um disco solo, eu acabei de... Né, tô começando agora a fazer as coisas, um disco solo, né? Aí a gente acabou entrando num acordo e a gente fez um projeto com esse nome esquisito, que não significa nada com nada, né? É derivado de Black Sabbath, né? Ah. Na verdade, aquela história engraçada do tio do cara que chegou em casa com a molecada ouvindo Heaven and Hell ali no último volume, né? E, ô tio, é Black Sabbath aí, deixa a gente ouvir. Não, que Blasquizado, caralho, abaixa essa porra. Não sei o que, virou esse nome aí, né? Blasquizado, agora que eu não, né, sabia. Blasquizado, a gente acabou adotando esse nome, né? E teve esse disco aí de 89 em vinil ainda, 91, 92 em CD, né? E depois um segundo que começou a ser gravado em 95, o Kiko gravou. Sim. Né, as guitarras, o Hugo Mariucci também gravou guitarra, né? E foi finalizado em 2002, assim, a gente parou. Sim. A produção e tal, né? E foi feito só esses dois, a gente nunca fechou, né? Eu ganhei um projeto de você, de numa gravação. Feira da música, você me deu. Deve ter sido Pretinho. Pretinho. É. O Preto é o segundo, é. Eu acho que você tava na Korg, não sei. Tava em 2002, acho que eu tava na Nord. Nord, na Nord. É. E aí depois da Korg, um pouquinho depois na da feira da música, você comentou. Exato. E me deu um. E ficou só nisso, né? Foi a minha experiência com o rock progressivo instrumental, né? É. Que é meio Emerson, não... Lake and Palmer, meio Rick Wakeman, meio Tramp Rat, essas bandas, né? E você não chegou a aventar algo seu? Solo? Ou solo, solo, assim? Não. Porque ali todo mundo contribuiu, né? As músicas eram minhas, mas cada um, sim, fez seus arranjos, né? Foi um negócio era bem... Era um projeto mais colaborativo. Era colaborativo, sim. Que legal. Uh-huh. Depois, mas você não acha que o Fábio merece um álbum solo? Aí não fiz mais. Ah, claro, velho. Se fosse fazer um hoje, acho que seria Fábio, outra cara, paz, tem ideia, sei lá, até né? Se chega lá na casa dele, cara. Virou até coisa do Motor Guts. Motor, né? Guts, André Matos, no André Matos ele fez música pra caralho. Né? Acabou sobrando aquela gavetinha, um monte, né? Cara. Que você puxa e fala, aqui tem uma coisa guardada, vamos ver se faz alguma coisa. Por, né, exemplo, é uma música do Fábio Ribeiro. Olha, e eu só não era pra ter mostrado essa música, você acredita? Era bem Rainbow. Como é que foi a história, então, dessa música? Eu tava, a gente tava produzindo, né, o disco, a pré-produção foi feita lá em casa, né, no meu estúdio lá, né, a gente passou quanto tempo lá? Meses, um ano. Né, um ano inteiro, né, chegava no meu quarto, tava o Rafael Rosa dormindo na minha cama, assim, eu ia dormir no sofá, sabe, virando madrugada, né, e eu tinha um setup B, sempre tive um setup B do estúdio lá em cima também, para poder trabalhar quando tem cliente e tal, né, para não ficar limitado ali, né. E eu comecei a fazer aquilo ali, eu tinha ouvido Rainbow no dia, Kill the King, essa praia, né? E comecei a fazer, né, a levada de bateria eletrônica lá, gravei as ideias, a harmonia e tal, não sei o quê. Só que eu achei um negócio meio, primeiro, um pouco fora da praia do que estava sendo o disco, Time to be Free, né? E depois eu achei meio cruzão, assim, também. Falei, não sei se vai, se não vai. Eu demorei uns 3 dias pra mostrar pra eles, assim, a música. Eu quase que eu não mostro. E virou o hit da carreira do solo disco, do André. Puta, essa que música legal. Muito louca, a Endeavor. Né? Fiz coisa de meia hora, assim, eu fiz o som. Às vezes, justamente por ser diferente do resto... Foi meio espontâneo, destaca, né? Foi espontâneo, assim, foi um negócio espontâneo. Né? E você tem bastante gostou, ideia, né, nessa gaveta aí? Elas estão mais escassas hoje em dia, né? Mas ainda tem algumas coisas lá perdidas, em diversos estilos, desde metal até synth pop. É, tem um monte de coisa. Tem que fazer isso aí, cara. Você tem que pôr para as pessoas conhecerem. Conhecer esse Fábio que mora aqui. Que mora aí, bicho. Solta esse Fabião, meu. Solta esse Deixa Fábio rolar, né? Legal, e aí tem o Remove Silence também. Ah, então, essa, cara, é a banda que eu venho desenvolvendo com mais afinco, né? De 10, 12 anos para cá, né? A gente vai pro sexto álbum agora. Tá sendo gravado agora, né? Acho que até o fim do ano deve ficar pronto. Álbum não, né? Que tem uns EPs no meio ali, mas é o sexto trabalho, né? Esse aqui foi o último, né? Que é o Raw, que é de 2 anos atrás, né? Que é bem legal essa arte aí. E a gente fez uma versão estendida dele agora há poucos meses, né? Pra lançar, justamente pra cobrir esse buraco de 2 anos, né? Com alguns remixes, músicas a mais. Isso. E tal, umas músicas. Como que não tinham saído, né? Na verdade, não são nem remixes, né? O Remove Silence tem
dois trabalhos nessa, né, nesse aspecto, assim, de remix, né? Na verdade, a gente vira as músicas de cabeça para baixo mesmo, né? São versões, não é só remixar. A gente acaba regravando muita coisa, muda a parte, muda a harmonia e tal. Ah, que legal. É a letra e tal, tem, lógico, a música tem a estrutura e tal, mas a gente costuma virar as coisas de cabeça para baixo, assim, além do remix, né? E é uma outra interpretação, né, de cada música, né? E o público curte, tem uma rejeição. É engraçado o Remove Silence, porque olha só, cara, a gente abriu pro Angra no Araraquara Rock. Isso há uns 4 anos atrás, mais ou menos. A gente fez shows, né, diversos, sozinhos também, né? A gente abriu pro Fresno, a gente abriu pro Scott Stapp. Olha só a diferença dos estilos. Nossa. Angra, Fresno, Living Color, Scott Stapp, né? E a reação do público é sempre muito legal, cara, muito favorável. Eu não sei se é por causa da diversidade do som, que agrada várias praias, né? Ou se é alguma coisa, assim, de espontaneidade da banda mesmo, assim. Mas tem uma receptividade muito boa. Que assim, legal, com diversas tribos, né? Diversas áreas, assim. É rock. O rótulo que dá pra dar é rock. Rock. Sim, é rock. Porque é rock tem do metal, é rock. Tem progressivo, tem, né, música eletrônica, é um monte, é uma mistureba de coisas, assim, que rola uma coesão, né? É coeso o som, né? Apesar da mistura, né? Mas é bem diversificado, então acaba agradando bastante gente, né? A gente nunca teve nenhuma crítica negativa, assim, nenhuma vez, né? Então, que legal. Então você é muito mais aí, né, do trabalho colaborativo. E é um negócio muito espontâneo também, né? Que a gente não segue regras, né? Desde a primeira formação, que era com o Hugo Mariucci e o Edu Cominato, né? Guitarra e bateria, né? A gente já entrou com a cara da banda, já falando, vamos fazer só o que der na telha, sem pensar muito, né? Sem se preocupar muito com o estilo, ou com rótulo, ou com alguma fórmula, alguma coisa. Então foi feito tudo meio... meio na doida, experimentos no estúdio mesmo. Que legal. Né? Tanto de composição quanto de processamento de som no final, em mixagem, essas coisas, né? Sempre procurando, né, quando possível, inovar em alguma coisa, né? Por mais difícil que seja, né? Então acaba sendo um negócio, um trabalho diferente, né? Você recebeu a galera costuma gostar. Luiz, você recebeu uma mensagem? Do além. É, eu vi que rolou uma mensagem do além ali. Eu acho que tá na hora de você fazer o merchinho. Então, eu queria mostrar o disco, né, cara, que eu não mostrei ainda. Oba! Ó, primeira mão. Uau! Então esse aí saiu sexta-feira agora. Saiu sexta-feira agora, a gente pegou o físico. É, saiu de sexta pra... Não, de quinta pra sexta saiu no... nas plataformas digitais. Aí a gente pegou na sexta-feira, antes pra ir pra montagem da feira, né? Aí lá na feira a gente fez o lançamento. Ok. Esse aí é tivemos vários parceiros. Esse é seu. Ah, e aí, pessoal, é o seguinte, ó. Eu acho que os índices também são seus, tá? Não sei. Opa, tem um... que a gente tá na edição... completar minha coleção. É isso que eu ia perguntar, já tá na 30, aí, né? Caiu um adesivo aí, meio de time. Deixa eu ver, cara. Essa aqui é a edição 30, que nós conversamos, né? É. Pô, cara, eu não vi ainda. É, mas esse aí... Pô, legal o adesivo, eu tô enchendo... E aí é o seguinte, quem comprar o disco com o cupom Amplifica, e o cupom Amplifica vai dar R$10 de desconto no disco até sábado. Quem comprar vai concorrer aí a um quadro, né, a um kit aí Mariucci Team, que tem o quadro, tem adesivo, tem, né, que é esse aqui, ó. Deixa eu ver. Então, Com o cupom Amplifica, aí vai concorrer a um kit que tem esse quadro, tem adesivo, é um kit Mariucci Team. Que legal, cara, esse aqui é um quadro Rafa, mostra de a Zine ferro, também. Viu? Hã? Mostra a Zine também, que você não mostrou. Eu não sei se o Zine também, tá? Vou confirmar também. Não, ah, tá, o kit é esse quadro, que é um quadro, cara, robusto, de ferro. Não, o quadro feito pela Nanerd. O Emanuel, nosso parceiro. Posso agradecer os parceiros da feira, Rafa? Claro, né? Cara, a gente foi lá na feira da Conecta, o nosso stand foi um dos mais elogiados lá, cara. A gente teve o patrocínio da Hot Macon lá, que é um cara que faz stand pra
meu, um puta... Ficou fudido, bonito stand, assim, ficou lindo, não ficou, cara? Aí eu agradeci o ABI de Custom, que é o meu ampli, o Jovanetti, que é o meu baixo, o X-Vector. Que legal, o meu merchandise, que é o Planeta Rock. O que mais? Deixa eu ver. Mendel e Tati, o meu luthier também, cara, que são lá de São José dos Campos, que ele é meu luthier e tatuador também. Ele... Fefe. Os zines são do Rafael. Os zines são seu. Ah, então dá pra cá, pô. Eu completar minha coleção. Obrigado, viu, Fernando? Que ele já ia levar de volta. O kit somos nozes. Somos nozes. Olha só, os kits somos nozes. Quem mais, amor, que eu preciso falar aí de patrocínio? Dá o saco. Dá o saquinho. Toma meu saco, Rafael. Eu quero dar. Da outra vez que você veio aqui, o seu saco não estava bom. Não era o saco, mas tudo bem. Ah, era a virilha. É que você lembra de uma das antigas, bicho. É verdade. Teve uma vez, eu não vou contar. O Fê, que eu falei dos patrocinadores lá da feira. Agradecer a todo mundo. Edifier também, Hot Macon. Porque a gente fez o cantinho lá para o pessoal ouvir o CD lá. Ah, que legal. É, com as caixas Edifier, com fone e tal. Ia ser um confessionário, mas a gente não conseguiu ainda produzir o confessionário. Mas... Que legal. E os nossos amigos da VS Turner também. VS Turner, vocês são foda. Rafael Matarracha, cara, pra violão. É mesmo, você, que, né? Você que toca violão. Puta que pariu, cara. É mesmo? Ela é importada ou brasileira? Não, é brasileira, só que, cara, é o top do top do top das tarraxas. É mesmo? É, VS Turner. E eles ficaram nosso brother na feira, cara, ainda, o Everton. E no stand dele, cara, ele tinha lá o servia chopp e tudo mais, cara, então a gente... Era uma extensão do stand dele. Então o chopp vinha até o stand Mario Titima. Que bom, então, por isso eu agradeço. De hora em hora, antes de eu tocar. Muito obrigado, velho. Eles são foda. Muito obrigado. Ó, valeu conectar mais. Foi muito legal esse ano. Foi, né? Foi. Eu acho que ela tá tomando proporção, né? Pochei, o pessoal tá aderindo. E assim, tem aquela cara, tem assim, voltar, né? De antigamente, né? No sentido de todo mundo fazendo um som e tal. É claro que uma hora ou outra o pessoal vai lá mandar baixar e tal. Mas é legal porque todo mundo fazendo um som ao mesmo tempo, sabe? Tocando. Esquema é Expo Music das antigas. É, né? Eu fiz vários aquela sons cacofonia lá. Cacofonia violenta. A gente parava ali de hora em hora. E é legal a energia. Um, né? Aí vinha legal. O cara com medidor de decibel, assim, cara. Aí a Fernanda ia lá, baixava e tal. Aí ele saía, desculpa. Daniel! Mas a verdade é que... A gente voltava o valor. Só um pouquinho, né? Não tudo, né? O Daniel tá acostumado. Desculpa aí, Coné. Cara, essa conversa aqui que a gente teve foi uma conversa muito legal. Foi. Você tava em Belém, né? Tava em Belém. Tava em Belém. E tem pra assistir também no YouTube, né? Tá. Legal, aqui tem uma parte da conversa, né? E lá no YouTube vocês vão assistir a conversa inteira, que ficou muito legal. E aqui da coleção... Do Mario Titim. Gente, olha como o Quezada tá. Quezada. O Quezada tá sensual. Tá chique aqui. Demais. Tá chique, olha só. As edições desse ano: 27, 28, 29 e 30. Aí vai até a 32 esse ano. Ô, louco, bicho. O Thiago aqui também. Thiago Bianchi. Agora ele é Biuti, ele falou. Por quê? Porque ele gravou meu disco. Biuti. Biuti. E o Batera, e o Batera é o Henrique Pucci. Aí ele falou: ah, então eu sou o Biuti. E o Firewing, eu vi. Firewing, do Caio Keiayan. Sim, Jota Fortinho. Salve, Caio. Eles Fortinho. Estarão no nosso Festa da Firma no dia 14 de janeiro, juntamente com o lançamento do meu CD Unholy. Que legal. Nós vamos fazer na áudio e aquela reunião de membros de Angra e de Xamã. Que todo mundo achou que o Rafael ia ficar super bravo comigo, bicho. Cara, o Rafael participou. Vou falar, pessoal, o Rafael participou já. Vocês vão lá no nosso canal, que tem lá, Xamangra, já tinha lá. É só a nossa comemoração da festa da firma, pessoal. Não é nenhuma... É um novo movimento? Nenhum movimento. Então ficou mais tranquilo. Nenhum movimento.
Bom demais, deixa eu mostrar aqui. E vai ser legal, pô. Vai ser a nossa festa da firma. É o upgrade da nossa festa da firma, na verdade. Que legal, hein? Xamã, o show, cara, é o que a gente sempre fez. É a reunião das pessoas de Xamã, Angra, que estão né, dispostas ali naquela data e tudo mais. Só que é muito mais. É o lançamento do meu CD. A gente vai ter o Firewing tocando. Vai ter uma banda de Tocantins, que é o Vocifer. Vai ter uma banda Vocifer da Bahia. É legal demais, é legal, cara. Não é, cara? Vai ter uma banda... Aliás, o João Nolato, ele tá sempre aqui participando. Noleto. Tá sempre participando, apoiando o Amplifica aqui. Exato. Vai ter uma banda da Bahia chamada Out of Control. E o meu CD, cara, que eu vou lançar. Vai ter uma feira da música no local. Então, um monte de coisa aí que a gente tá organizando. E aí, dia 14 de janeiro, o pessoal tá super convidado pra estar lá com a gente. Que eu vou arrebentar, bicho. Legal. E aqui, ó, na encarte do CD Unholy, as várias faces de as Luiz. As várias Laiute. Faces. Face, não vou mais ficar calado. Estão me calando, a bicho. Face. Estão não querendo... tente me cegar. Estão que querendo fico... me que eu fico bravo. Fingi que não vi. E era tudo brincadeira. Era tudo brincadeira. E aqui tem uma dedicatória. Valeu, bicho. Opa. Yeah. Show. Pô, valeu, bicho. Tamo junto. Tamo junto. É isso aí. Cara, legal demais, cara. Bom. E assim, muito legal, cara, que a gente tem tido uma repercussão muito boa, assim, né, de todo mundo que tem ouvido e tudo mais. É o que eu falei, né, é uma coisa que era pra ser diferente, né, não adiantava eu querer pegar fórmulas e falar, não, deixa eu fazer aqui, eu vou fazer um estilo Angra, eu vou fazer um estilo Xamã. Não, cara, tem que fazer o estilo Luiz, né, não é... Ou ficar solando, né? Ali, tipo, que também acho que... É, eu achei, é exatamente, eu ou exatamente, caramba, um disco de solo de baixo, cara, puta, chega uma hora, cara, um disco de falar, música, mano, toca de baixo, a próxima, é vai, legal, que você, é. Né, bacana. Cara. Eu senti que você fez uma onda que você gostaria de ouvir. É, tipo de clima, música, você, Rafa, você tá exatamente. Ali. Pra viajar, né? Som pra viajar. Né? Ele é quase pra aqueles... plantar uma árvore. Aqueles. Que repercutiu pra caralho aquilo também, né? O pessoal achou um monte de coisa. Nossa, né? Eles ficam com coisa na cabeça, bicho, né? Pelo amor de calma. Deus, cara. A árvore eu já tinha. Já... Árvore eu já plantei, Rafael. Mas ela morreu. É, a minha ela também. Já se foi. Ele falou. Ela já se ela foi. Ela se foi. É. muito bom, cara. Vamos lá. Como. Bom, nem vou abordar na questão Xamã, porque também tem quase que uma represa de emoções de todos aí, né? Sim. Que com certa pressão, talvez, de desejo de verificar essa história continuando. Mas isso daqui, cara, é a continuidade de você falando, não, continua aí fazendo a minha, fazendo o meu, sim. Fazendo o meu. Fazendo. É, cara, assim, é o que eu falo, o meu trabalho, cara, agora tem a Sinistra também, né? É, muita cara. Gente fala pra mim, por exemplo, ah, o cara me vê fazendo lá o show, né? O show do começo do ano, tá? Porra, o cara não larga o osso, hein, meu? Porra, vive no passado. Caralho, mano! Né? Eu qual, tive... Não, tô falando de tocar Angra. Por exemplo, eu faço um vídeo de Angra no meu canal. Eu faço um vídeo do Xamã. Aê, mano, não para de viver no passado. Porra, não larga o osso. Cara, caralho, mano. Eu tive nas duas bandas, na formação. Eu fui, sim, em todos os ensaios, em todas as composições. Eu não vou tocar as músicas por quê, mano? O Dedé Ramones vem pro Brasil pra tocar Ramones e todo mundo acha do caralho, né? Dedé, não existe, né? O Paul Dayano vem tocar, ele vem tocar o quê? O Iron Maiden dele, sim, né? Agora o Vini Appice tá vindo aí tocar com o Edu, curando. Ele vai tocar o quê? Dio, Black Sabbath. E ele nem compunha. Né? Ele nem participava das composições. Os vídeos do Tommy Aldridge, do batera, toca o quê? Toca Ozzy, toca Whitesnake, né? Que ele nem gravou também, que era o Bob, né? o que morreu lá, o Ozzy Powell, né? O Lickers Lake no Ozzy, e ele fazia depois a turnê. E o cara faz vídeo, e o cara toca o quê? Faz workshop, faz show, faz tocando as músicas, cara. Então, sim, assim,
Porra, me deixem tocar as músicas que eu gravei, caralho, que eu ajudei a compor, porra. Né, tá meu? Tá certo. Eu você ficou consagrado com aquele repertório. Eu tô, meu, no meu Maia, acho que é o 20º disco, pessoal. Então, assim, gravei em poucos anos aí, depois da pandemia, lancei Sinistra, lancei Xamã mesmo, e tô lançando o meu disco solo. Então, pra quem quiser só o meu presente, tá aí também. Oh, isso pronto. Aí, cara. Isso aí. Você desabafou agora? Ah, pra caralho, sim. Rafael. Puta, foi bom pra caralho, bicho. Eu senti, cara. É, não é? Sabe? Ah, porra. Pelo amor de Deus, porra. Já tô com mais de 50 anos. Porra, tipo, 52, caralho. Tá isso aqui. Muito bom. Você quer fazer um desabafo também, Fábio? Pode fazer, Fábio. Eu já fiz todos os que eu tive que fazer na vida, eu acho. Você é um cara tranquilão, né? Eu sempre te vi assim, sempre como fui. Um cara meio tranquilão. Acho que eu não sei se é do signo ou se é... Ah, o Fábio, ele guarda as coisas, né? Assim, cara. O Fábio, ele vai guardando as coisas e tal. Ah, é? É, o Fábio não manda tomar no cu, assim. Não, cara. Desculpa. Mas ele guarda? Até. Não nas primeiras 20 vezes que me fiquei no falar fogo. Igual o Caio, né? Do Sport TV. Um bananão. É. Né? Um bananão. E Caio que falou isso? Não, o Caio Ribeiro, né? Oh, já posso falar, tal, 11h30, então olha, foi um bananão. Bananão. Me desculpa, assim, já passou o horário, me desculpa, assim, mas acho que eu já posso falar, você é um bananão, entendeu? Pô, Nossa senhora. Então, por exemplo, o Fábio não chama ninguém de bananão. É, cara, não chama ninguém de bananão, não. Mas ele é um cara que menos guarda, que seja um bananão. É um verdade, cara educado, assim. Classudo. É. Não, ele vai guardando, tal, ele é um cara assim... Não é que. Você acha que uma hora vem uma. Tá guardando no sentido de ficar com rancoroso? Eu tenho uma paciência de Jó. Ah, cara, não é rancoroso, mas é um cara. Assim, ele é mais. Vai, pra ele dizer alguma coisa. Não releva coisa, muito as coisas. Entendeu? Né? Ele vai todo, dizer assim, lá na frente, coisa. Entendeu? É. De uma outra. Ah, sabe? Entendi. Não vai. Parar naquele momento que tá. Não, lembra aquele Fricadelli? Falar pro cara vai se fuder. Lembra do Fricadelli? Puta merda. Eu sabia, eu te avisei que aquela porra não ia descongelar. Não, cara, mas ali acabou de falar. Né? Anos depois. Xinga só anos depois, né? Não, realmente. Eu já fui mais assim, hoje eu já falo na cara, chamo de canto. Acho que é coisa de personalidade, assim. Gosto de chamar de canto e conversar. Eu sou muito sincero, assim, sou muito aberto, muito verdadeiro, assim, né? Pelo que as pessoas falam, né? E tal, né? Então eu relevo muito as coisas antes de gerar atrito, ou criar o caso. De maneira geral também. Sim. Eu tenho uma preguiça. É mais fácil viver desse jeito. Assim, Mas sim, não pode guardar. Não pode ficar ressentido e guardar. Não. Tem que resolver as paradas. Resolvo. Geralmente resolvo. Geralmente é nos bastidores. E uma coisa que eu aprendi. Fácil, né? Dá direitos do outro ir embora. Eu vou mostrar quem eu sou, você não vai gostar. Talvez você vai embora, é um direito, eu tô sendo honesto contigo. É. Porque se eu for quem eu não sou pra você ficar, eu vou estar mentindo funciona, sobre não mim. Não funciona. Aí se eu botar essa conta em você depois, Exatamente. Ó, um pouquinho, você tava fingindo. Olha, você podia ter falado, exatamente. Não sabia que você sentia. É melhor resolver as coisas no momento mesmo, né? E sempre de uma maneira racional, né? Exato, e filtrando mesmo, os que querem estar perto, aqueles que te aceitam como você é. Isso a vida filtra, normalmente, né? Às vezes a gente não precisa fazer nada, a vida filtra você. Pra você. Se você é verdadeiro, a vida filtra. A vida filtra, às vezes não precisa nem tomar atitude, assim, tipo, bebê já tá. Né? Não, né? Facinho, né? Você toma atitude também, né? Também, você toma atitude. Se não tiver outra maneira, né? Claro, né? Mas o mais importante, eu acho que é achar esse equilíbrio, assim, entre... Sim, a gente tem que fazer concessões para viver... Tem que ponderar sempre, exato, né? Exato, ponderar. Pelo bem-estar dos envolvidos todos. Não trair, Do momento, Não trair seu coração, né? Ô, louco, bicho. Exato, claro, né? Sempre com total leveza. Luiz até assustou. Ai, ai. Ô, Luiz, fala mais então das faixas. Unholy é da maçonaria? Unholy é uma música... Não, Unholy é que abre o CD, né? Sim, Unholy é que abre o CD e ela é uma música, cara. Olha, não, Unholy é assim. Eu sou xodó. É aquela coisa do julgamento, né, cara? De todo mundo, né? Hoje em dia tem aquela coisa do julgar, né? Do atirar a sua pedra, né? Então, assim, é aquela coisa linkando.
linkando com uma coisa mais da Idade Média, tal, né? Eu falo dos climas, né? Ah, tá. Nesse quesito que eu falei, por exemplo, essa música... Por isso que eu falei da agilidade, né? De fazer com o Hugo, por exemplo, porque essa música aí tem um clima lá, fala, ó, Hugo, cara, nessa segunda parte aí eu quero uma voz de coroinha, velho. Escola pra mim, né? Uma voz de coroinha, voz coroinha, né? Entendeu? Aí você vai ouvir. Você vai lá na biblioteca de samples. Mas é na Unholy que tem a voz de coroinha? É. Eu vou ouvir então com... Voz de com coroinha. Calma. Como é que ele achou uma voz de coroinha? Não, não é que é uma voz de coroinha. Que, como é que você, né? Qual é a voz do coroinha? Então, mas é mais ou menos o que eu imaginava, sim, assim, entendeu? O clima e tal. É o quê? É uma coisa, um menino cantando. É uma coisa religiosa, entendeu? Sim. Mas com uma voz de menino. Coral de criança. Não, não, não. Criança, no fim não era de menino. Pegar, né? Deve ter coroinha pra cima coroinha. Dos 18. Né? Sim, é, sim, acredito que sim. Não sei, porque não é, no fim não ficou, né, de menino. Ah, tá, entendi, mas que óbvio. É, né? Coroinha. Mas né? Ele mas achou era, uma solução. Exato. Então, aí a Unholy é isso, cara. Então, um baixão sujo, né? E aí o meio dela, eu quis colocar, né, uma, a minha característica do Two Hands ali e tal. Então, o Rafa Cabelo, que trabalha com o Hugo, ele gravou ali uma zabumba bem legal ali no meio, né? Eu fiz um Two Hands ali e tal. E aí a segunda faixa é falando sobre essa coisa, né, do batismo da maçonaria. A segunda é a da maçonaria? É. The Eye of Evil. É. Olha. Por causa do bode. Bicho. É. Eu sou a tia católica. Qual é a terceira, Rafa? Me diz. Terceira aí. É Addicted. Addicted. É, você tá viciado no... É, você, é o vício, né? É você, vício. A sua vida rolando em círculos e tal. Então ela é uma música que eu fiz, cara, a base dela inteira é quase Two Hands, né? Eu fiz o Two Hands na base, né? E aí ela só tem um... Por isso que não, as músicas não têm fórmula, né? Então ela é uma música com uma base Two Hands, aí uma, um refrão cantado e aí mais Two Hands até o final da música. Mas, ah, é, mas com uma batida meio... Time Will Come, sabe? Uma batida meio... Sim. Né? Mas com dois bumbos e tal. Legal. E essa que o Thiago canta? Isso. Essas duas ele canta. A 2 e a 3. Ah, tá. Aí a 4 é a Journey. Journey. Que é o samba. É o samba. Ah, eu ouvi essa também. Essa aí você ouviu. Mas eu não sabia que chamava Journey. É. Aí... É... A 5... É, ah, 5 é a Dangerous Life. É uma música Dangerous é porque Life. Tem um climinha assim, meio. É, que a gente imaginou, cara, um, a vida de um gato, assim, um gato preto de rua, sabe? Que se fode sério, pra caralho. Cara, pra todo que mundo. Legal. Então, é, a gente imaginou mais ou menos. É que eu tenho uma gatinha preta, né? Que. Aí a gente se inspirou nessa. Que nessa legal, coisa, assim. Cara. Qual o nome dela? E ela sai pra rua? Porque tem gato que... Não, não mais, porque ela tá velhinha agora, né? Tá. Mas sim, então, mas o gato é tipo, essa, se investe essa, em umas coisas, né, roubadas, né? Essa vida. Aí a 6 é uma música que eu fiz pra Fê. Porque... Ah, que legal. É, deixa eu ver. É, porque ela parte de um improviso que eu fazia em casa, sabe? Quando eu ia fazer um som e tal, eu fazia um improviso aí nessa base, né? E aí eu comecei a fazer esse improviso, ela que gravou a primeira demo, né? Ela que operava o computador, operava, e tal, é, placa de som, isso, exatamente, legal. Ela que ficou gravando. E aí eu fiquei fazendo essa música e tal, eu fiquei solando em cima dessa base, aí eu gravei dois baixos, ela falou, porra, e aí eu era pra ser um só, né? Mas na hora dela me mostrar o som, como tinha ficado, ela colocou os dois baixo, solando ao mesmo tempo, tocando ao mesmo tempo. E aí eu deixei, falei, pô, ficou legal. Legal o resultado, meio na surpresa. Aí assim. Eu deixei os dois baixos lá, tô solando legal ao mesmo tempo. E essa é a minha música. É a dualidade feminina. Pode ser, bicho. Não. Pensamento das mulheres, é, loucos. Pode ser legal. Intenso. Gostei disso, cara. É, vai nessa linha. Segue nessa linha. Beleza. Aí, a 7 é uma música sobre guerra, bicho. God of War. Ares, God of War. Legal. Que é uma... É a, mais é um a estilo. É a única música mais... É, que, com a, que a guitarra... Porque que o Thiago, ele, é a única música que ele mixou
né? Porque depois eu fiz a coprodução, né? Que eu não terminei isso. Quando eu fiz a produção com o Hugo, depois eu fiz a coprodução lá no Thiago, para quê? Para gravar as vozes, a batera e o baixo, né? Então, essa música a gente fez o vocal lá na hora, assim. Deu, ela não ia ter vocal, e aí, pum, fizemos na hora ali. Eu e ele e a Fernanda fizemos a letra rapidinho e pum. E foi pondo a voz. E foi. E aí a última é uma música dance, assim, para acabar o... God of War. É uma música numa levada dance, assim, pra acabar o disco no astral, bicho. Ah, que legal, cara. Então passa por samba, passa por... Faz tudo com baixo distorcido, né? Legal, legal. Isso é um pouco uma característica sua, posso dizer? Ah, você... hoje em dia é, Rafa, porque assim, na verdade o que é uma característica minha é sempre ter um som. Tá. Né? Eu não sou um cara de ficar mudando o som. É, um som seu, né? De tipo usar, ah, eu vou aqui, eu vou seu. Botar um chorus. Não, aqui, não, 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 aquele teu som lá e vai. É um som que eu acho ali e acabou, né? Então, antigamente eu tocava com o MXR, eu tinha aquele som, beleza, né? E aí, hoje em dia, eu toco com esse set aqui de pedais, então eu tenho esse som, a gente só deu uma baixadinha na distorção, por exemplo, pra gravar uns two hands e tal, né? Tirou um pouco da distorção. Limpinho. É, mas o resto... E essa música que fecha o disco Dance, você chamou de Illustrious Nobody. Exatamente. Que tipo, aí volta, né, é, nessa coisa do julgamento, nome, que é o cara ninguém. Que não é porra nenhuma, cara, e que se acha, né, cara, porque sim, tem o poder. Que vem falar, porra, porque tem um poder ali, isso, né, cara, de julgar, você. De, né, cara, de repente de atrapalhar a vida de alguém mesmo, né? De... Exato, né? A gente procura ignorar, mas é claro que escondido a gente fica chorando no cantinho, né? Ah, bicho. A maguinha. Exato. Escondido dos filhos. A maguinha. Exato. Escondido dos filhos. Pô, que legal, cara. Olha assim, pegamos um review aqui, song by song. Exato. O próprio Luiz aqui. É. Legal, cara. Bom. Bom, e se o cara... Você falou que saiu pela Voice, né? É. O cara quiser adquirir o CD. Mariutitim.com, na nossa loja. Ah. E é isso que eu falei, né? Do desconto. Quem for lá até sábado com o cupom Amplifica, ganha R$10 de desconto e ainda concorre aí a um kit Mariutitim. Que vai constar com essa linda placa aqui. Essa linda placa. E outras coisas. E nas lojas, o Silvio da E o Silvio, com certeza. A gente lançou pela Voice. Ele também está distribuindo? Está distribuindo... O CD por aí. Então tá. Com certeza na galeria do rock já tem. Ótimo. Show. Maravilha. Bom demais. E aí, eu Deco, o pessoal tá interagindo, mandando perguntas. Como é que tá, turma? Eu tô sim, galera tá interagindo aqui, pô. Como sempre. Ótimo. Boa. E quais os assuntos que estão em pauta aí? Pô, o pessoal tá falando do disco aqui. Tem gente falando que é um discão. Que legal. É. E a Fê tá respondendo todo mundo aqui, né? Ah, ela tá aí interagindo. Boa, boa. Interagindo aqui. Ela subiu aqui pra falar, pô, entrega o disco pra ele. Eu passar o briefing. Sei como é. Isso aí, bicho. Ai, ai. Vamos lá. E aí, Fábio, você tá... O que você tem feito ultimamente de som e tal? Remove Silence, tá fazendo show? Esse ano, basicamente, Remove Silence. Né? A gravação, composição, né? Que leva um tempinho até as coisas se desenvolverem um pouco. Ah, vocês estão fazendo. A gente já está gravando, já, na verdade. Ah, né? Né? O processo é sempre um pouco lento, assim, de, né? Tentando sempre. Né? O Fábio tem estúdio, né, cara? Né? O estúdio dele chama Brainless Brothers. É, então. É meu e do Ale Souza, que é o baixista e vocalista do Remove Silence, né? E a gente é meio nessa onda mesmo, né? Aquela história. Quando a coisa é sua. Quando você tem um schedule, você vai e faz, lá, né? Hã? Quando você tem um prazo ou uma agenda e tal, você que nem, né? Você, exato. Você cara. Tinha uma agenda, você falou, pô, tem que terminar até tal período exato, ali pra lançar exato. Tal, né? E o estúdio, né? E tudo mais, né? Então lá é aquele lance de você descer de madrugada de cueca lá e pá, esse som não ficou bom, né? Vamos refazer, pá. Então, né, madrugada de cueca é foda, né, cara? Nem vi, mas... As coisas se estendem um pouco mais, né? Mas a gente já tá mais ou menos na metade do processo, então acho que até o fim do ano deve tá pintando o disco novo mesmo, né? Isso aí foi o foco do ano mesmo, né? Essa produção do Remove Silence. Que bom. Né? Então você acha que até o fim do ano? Acho que até o fim do ano deve tá saindo. Ah, então já tá no se a gente continuar nesse pique, acho que sim, né?
Que bom. Né? As letras sempre são um pouco mais complicadas de escrever, né? O instrumental sai fácil porque é tudo baseado em experiência em estúdio, né? Que a gente sai gravando e, né? E depois a gente lapida, né? Aí vai lapidando, tira, regrava certas coisas e tal, mas geralmente é bem espontâneo, né? E você, o que é feito, né? Você mesmo mixa? Né? A gente faz, eu e o Alê. A produção é nossa mesmo. A gente acabou virando uma banda totalmente self-service, assim, desde o começo, né? A gente faz as capas, a gente faz coisa toda meio in house. Por isso assim, que demora mais, né? Vocês, né, que estão fazendo tudo. Né? O Alê é responsável pela parte de internet, assim, audiovisual. Ele faz grande parte dos videoclipes também, é ele que faz, né? Eu ajudo também a editar, fazer algumas coisas, né? Mas é self-service total, assim. Que legal. É praticamente a banda fazendo o trampo todo, assim. É muita banda. Inclusive a parte de divulgação e imagem e tudo mais, assim, né? É a gente que faz, né? Então, lógico, demora um pouco mais, mesmo porque é muita coisa para cuidar ao mesmo tempo, né? Sim. E por outro lado, a gente gosta mesmo de, exato, de meter a mão na processo, massa, né? Entendeu? A gente gosta de meter a mão na massa. Eu acho legal, né? De fazer por conta mesmo. Eu não gosto de fazer com pressa, cara. Né? Puta, essa coisa de prazo, às vezes me deixa meio... Então, ajuda nunca por tem um fim, prazo, na porra, é, né? Então, cara, o ajuda por um fim, cara. Né? Tem que ter uma regra. É. Né? Não vamos passar de... Não vamos passar de, exatamente. Que a gente determinou agora. Não vamos passar até estourando o começo do ano pra lançar. Ah, e assim, cara, assim, hoje em dia você consegue... Eu falei fim do ano, agora eu já tô falando no começo do ano. É. Né? Mas vai mais ou menos por ali. Você já estourou o seu deadline. A cada deadline, minuto. Né? Exato. Né? É bom ter assim, mas assim, eu entendo o que você tá falando. De ter prazer, de fazer. É, mas esse que é o lance, porque é gostoso de fazer, entendeu? Já que não tem pressão, né? Nem de regra de gravadora, que nem a gente tinha antigamente, né? Essas coisas. Acaba se tornando muito prazeroso fazer, né? Então você acaba realmente dando uns retoques aqui ou ali, mudando coisa, mudando de ideia no meio da produção e trocando algumas coisas, né? E às vezes você tem músicas que não eram para entrar, acabam entrando e vice-versa, né? Legal. Então é bem livre, assim. Então acaba se estendendo um pouquinho mais. E lá no estúdio vocês produzem outras coisas? A gente faz um monte de coisa. Faz a gente já fez bastante coisa de publicidade, né? Coisas para a própria 89 FM, né? As vinhetas, legal, e tudo, né? Do programa da Luca. Ah, que, né, show. A gente grava rock, né? Porque não porque a gente não aceite outros trampos, é que a gente não tem know-how, por exemplo, de gravar pagode ou qualquer coisa assim. É coisa, questão de know-how. Porque é necessário um know-how para fazer estilos, claro, diferentes. Exato, né? É. Não adianta ser só ter a parte técnica na mão, você ser bom de ouvido ou de equipamento e tal, mas você não tem o know-how da produção artística da coisa, né? Tem então, razão, né? A gente até arrisca, né? De vez em quando fazer algumas coisas. Mas geralmente o que a gente grava é rock alternativo, música eletrônica, muita música eletrônica e rock em geral. Né? Legal. Mas a gente de grava, outras bandas, a gente grava tá, outros clientes também. Ah, grava, que legal, assim, cara. Que bom. Pô, foi lá que a gente fez a versão da Time. Isso. Foi. Exatamente. E ficou legal, tá no canal do Mariucci, não tá? Tá, Mariucci, tá no canal. Tem vários. Puta, cara. Tem muito vídeo lá. No estúdio do Fábio, meu, no meu canal. É, tem coisa pra caramba, né, cara? Tem uma porrada. Ele é um patrocinador quase do canal. É. Ah, cara, a gente sempre se deu bem, né, cara? A gente fácil, sempre. Né, de trampar, né? É gostoso, as visitas durante a tarde, cara, né? Sempre agradáveis, né? Gostoso pra caramba. Sim, inclusive, a gente sempre faz. Quando eu fui fazer a Time, tinha bolinho, café. É, sim. Mariucci Catering. Mariucci Catering. Sempre muito bem cuidado. Sempre muito bem cuidado. Falando em catering, cuidado e produção em geral do Mariucci Team. Vocês produziram um aniversário meu, que acho que foi uma das festas de aniversário mais legais que foi eu já tive. Foi legal. Que foi uma festa ali, de Halloween. Cara, posso falar, cara? Eu não fui. Quem é melhor? Aí, cara, sabe que qual foi a melhor aqui fantasia daquela festa, cara? Nando Fernandes. Nando Fernandes, cara. Nando Fernandes. Puta que pariu, ele tava de Seu Madruga. A hora que ele chegou na minha meu frente, Deus, assim, de Seu Madruga, velho. A gente fez até um meme aqui, mano. Mano, cara. É legal, eu falei, caralho, Nando, velho. Eu não acredito. Quando o Nando tava aqui, nós comentamos. Pra caralho, assim, olhando pra cara dele, cara. Porque tava muito bom, cara. Tava muito bom. Eu não reconheci. Ele é magro, só em foto. Eu não reconheci que era o Nando. Eu também não. Na primeira, segunda, 10 segundos que você olha e fala, caralho, quem é esse cara, mano? Eu falei, não, você tá muito bem no Seu Madruga, cara. Quem é você? Que legal. Cara, ele levantou o chapéuzinho e falou assim, honra. Não, foi demais aquela festa. Meu Deus do céu, cara. Foi, a gente fez o som. Eu tava fora, não pude ir nessa, cara. Perdi. E tinha dois bolos.
É. Acabou que tinha dois bolos. É. A Fê, não, essas Mariucci... festas aí, cara... Não, meu, geralmente elas são Lu, bem cara, servidas, geralmente é a Lu, né, cara? Que faz com a gente, a Lu também, né, tamanha. Que ela, é a, ela cuida do Kate... Bom, ela tava fazendo o Summer Breeze lá, né, cara? Sério? É. E eu conheci ela quando eu tava fazendo produção no Carioca. Quando eu dei aquela, aquele, né, aquele break, né? Que eu raspei, sim, a cabeça e tal. Que eu fiquei lá no Carioca fazendo... Produção. É, produção de show e tal, junto com os caras. Eu conheci ela lá, cara. Ela fazia pro Jonatas, fazia pros caras que faziam, né? O, fechavam os shows ali no Carioca. Porra, e eu sempre falei, voltava pra casa falando, meu. Comi bem. É, ela, não, sabe por quê? Porque assim, além. Ela fazia o quê? Então, mas ela fazia um bolinho de cenoura e deixava ali no café, cara, que era outro papo. Ela é muito caprichosa. Você trabalhar, né, ali, meu, sabe, cara, com um cafezão, com um bolo de cenoura ali, é puta que pariu, né? Aí, cara, a gente ficou amigo pra caralho. Hoje em dia, ela fez várias coisas pra gente. Assim. Lá no Summer Breeze, lá, no momento que eu fui lá, que eu cruzei ela por na casa, nem sabia que ela tava trabalhando. Ela falou, Fábio, vem aqui. Eu sei que você gosta de sopinha de abóbora. Oi, né? Cara. Olha aqui, só... Tem uma Ela tava fazendo. É verdade, eu falei com ela, cara. Agora que me caiu. Eu não agora, lembrava que chamava a gente falou, de novo. Puta, que legal. Verdade, ela, cara. Eu falei com ela. Gente. Fui no catering, comi, cara. Não, é muito bom. Cara. Ela é muito caprichosa. Verdade, muito cara. Pô, que bom, né? Que bom. Aliás, eu acho que tá num momento, cara. Um momento que voltaram a fazer os eventos, voltaram, as bandas voltaram a gravar, lançar, fazer show. É. Então, sabe, é legal ver todo mundo. Muitas quem nativa, né? É nativa, é, trabalhando, prosperando. É. No aeroporto, cara, eu tenho visto, cara, uma porrada de, porra, de banda, amigos. A tristeza que tava na pandemia, velho. A tristeza que tava, né? A tristeza que tava, né, na pandemia, porra, cara. Puta, cara, e eu passei uns perrengues também, né? Tipo assim, não é que eu passei perrengue, eu tava meio contado, assim, né? Sim. Meu pai morreu e, por sorte, né, entre aspas, a gente vendeu um apartamento dele. Entendi. Então... Os filhos tinham... Pra segurar, né? Mas, tipo, também tava meio contato, porque eu sabia que aquele não tava entrando, um era aquele dinheiro lá. Tempo, né? Mas, cara, o que tive de amigo meu, porra, técnico de som, iluminador, galera, lógico, os folds. Geral. E, meu, e foda. E a gente fazendo, né, campanha, dois anos inteirinhos, né, cara? Foi a primeira vez na minha vida que eu fiquei mais de 6 meses sem fazer um show, desde que eu tinha 14 anos de idade, assim. Foi de março... Março. Dois, lembra? Dois anos certinho. É, eu lembro. Porque dois anos inteiros. É. Impressionante. Foi foda, bicho. É. E sabe uma coisa curiosa, Fabio? Não sei se você concorda. A memória é nebulosa dessa época, porque a gente ficou muito tempo em casa. Você não tem detalhes do dia que você assistiu o episódio número 3 do Game of Thrones. É, você não faz muita coisa. O que aconteceu naquele dia? Né? A gente ficou em casa, então era difícil guardar memórias. Não tinha o que contar sobre o período, né? Eu fazia exercício, sabe onde? Eu subia, eu morava no 8º andar do prédio, né? Era o último andar, assim, eram prédios de 8 andares no condomínio. E, mano, não podia fazer nem no prédio. Nem no prédio, você podia correr, porra nenhuma. Então, eu subia e descia esse cara, botava máscara. Naquela época, e tava aquela puta neurose de você nem encostar nos lugares. No comecinho, né? Ali tava. Então eu botava a máscara, nem sabia assim, o que era, ficava descendo e subindo, né, as escadas, assim, chegava lá em cima, bufando por causa da máscara. Faz mal, né, cara? Pra e botava de novo, descia. E faz mal, né? Faz mal. Aí fazia flexão na cozinha, cara, né? Pra desestressar, né, cara? Porra. Sim. Né? Eu fiquei também. Fazia ginástica escape, em casa, né? com o aplicativo da Nike. Meditava, bebia pra caralho. Pra caralho, cara. Eu meditava e no fim da tarde bebia, né? O que me salvou foi o lance do estúdio em casa. E os instrumentos lá e tal. Legal. Fiz música pra caramba. Puta, que bom, cara. Músicas que estão no Remove Silence? Algumas, sim. Nesse novo alguma, que vai sair? Sim. Não, nesse no anterior. Ah, no, que já pôde, já lançou e tal. Que já foi, Pô, que bom, muita cara. Coisa disso foi feita ali, na pandemia, né? Que bom, a produtividade de vocês é boa, então a gente tá falando aqui que... Fiz um monte de coisa minha também, agora tô querendo lançar, eu tô precisando arrumar um vocal. Ah, é? Um vocal feminino ou masculino, porque é um trabalho de... Ou masculino ou feminino. Te mostrei esse, acho que não, né? Um te mostrei uns pedaços, né? É? Synth pop.
Nunca tinha me enveredado nessa área, mas eu sou muito fã do Depeche Mode pra caramba. Olha só, top legal. 10. Synth pop mesmo. Tá entre as minhas bandas top 10, assim. Ó. Oh. Né? Que legal. E Erasure, Yazoo. Erasure. E já tem as melodias também, letra, essas coisas? Não, aí que tá. Eu preciso de um letrista e um vocalista. Entendeu? Pra finalizar esse trabalho. Que tem essa onda? 16 músicas completamente prontas, só precisando de um vocal pra cantar. Pô, se tivesse... homem e uma mulher já era do caralho, hein? Sabe assim? Então uma moel, alguma coisa legal, misturada, né? Também seria interessante, assim. Porque é bem nessa praia, é Depeche Mode dos mais antigos, assim, dos anos 80, 90, assim, meio nessa praia. Tá pronto. Só se souber de alguém, te dá um toque. E um vocalista lá. Bom, Dave vocês Garden. Que estão aí, você aceita currículos? Né? Aceito, da galera? Claro, claro. Ah, legal. Contato. Aonde que podem mandar? Via Instagram ou Facebook, né? Tanto Facebook. Faz. É. Boa. Ah, isso aí é foda, né? Testar vocalista. Muito porque complicado. Assim, é uma onda. O vocal é muito complicado. É demais, cara, é sempre, né, cara? Muito uma vez, cara, olha. É sempre. Você tá falando de um som. É a barra, porque é a cereja do bolo, é o que vai estar na frente. Então tem que ser escolhido com um puta cuidado mesmo, cara, né? Eu e o Arnaldo, a gente tinha uma banda com. uma banda com o Ricardo, cara. Instrumental, né? Putz. Aí, cara. Ó, pessoal, bom, já é tarde, tudo bem. Aí, cara, o Ricardo, cara, ele falou assim, ó. Cara, arrumei um cara aí pra cantar na banda aí e tal. Só que a gente precisa ver o cara cantar lá no Bixiga hoje e tal. Aí, beleza, né, cara? Não, hoje não, né? No fim de semana o cara ia cantar no Bixiga. Beleza. Aí o Arnaldo, cara, a gente fez a cagada, cara, de tomar um ácido antes de ir pro Bixiga. Pra ver o cara. Pra ver o cara. Putz. Chegou lá, você achou que era o Jotalhão da parada. Não, cara, a gente já, puta, cara. Do molho de tomate. Olhou uma mulher dançando aí, de repente tava os dois deitados no chão, assim, dando risada no Bixiga, na calçada, assim, cara. Aí, beleza, entramos no histórias bar, do cara. Bixiga. É. Aí entramos no bar, quem não, velho. Quem nunca? Só tinha uma mesa cheia, assim, né? De uma galera, e aí começamos a entrar a nossa galera. E a gente começou a ficar assim, na cadeira, assim, e o cara tava tocando ali, né? Só que, cara, tava todo mundo louco de ácido. E o Ricardo não sabia, cara, né? Que ele veio de outro lugar, a gente tinha ido da rua e tal. E, puta, todo mundo meio deitando no chão da risada. Aí, cara, o cara começou a ficar constrangido, o amigo dele, e ele começou a ficar puto, porque achou que a gente estivesse rindo. Rindo do dele, cara, né? Assim, exatamente. Entendeu, né? Cara? Que desfeito, né? Aí, cara, pra piorar, cara, era aniversário de alguém na mesa de trás, né? E os caras pediram pro cara cantar um parabéns, velho. E o cara já tava cantando de lado pra gente, porque, meu, a gente não parava de dar risada. Porra, né, meu? Os caras tudo louco de ar. É inevitável. A boca assim, de repente. Tava pra eu deitar no chão da risada. E o Ricardo achando que a gente tava rindo do cara, né, cara? E aí, de repente, o cara começou a cantar parabéns, cara. E a gente tentando se segurar e tal. Sério, ali vendo o cara, de repente vem um lelé assim pra gente, cara. O cara canta parabéns bem pra caralho, hein? Fudido esse vocal que vai cantar na sua banda. Olha o parabéns do cara. Aí fudeu, né? Caiu todo mundo caindo no chão do parabéns. Aí o Ricardo ficou puto, cara. Não foi não fizemos um ensaio, ele cara. Nenhum ensaio, cara. Não rolou. Então a banda continuou instrumental, velho. Pô, você falou Depeche Mode, eu tava pensando aqui. Depeche Mode, Erasure, você falou também? Erasure. Essa onda meio anos 80. Assim, cara, tem 80, dois vocalistas... 80, 90 de synth pop, synth wave, synth pop. Bem, cara, você pode fazer diferentes testes, mas eu vou lançar uma sugestão aqui. A Francine e o Igor, da banda Viva Noite. São dois vocalistas foda. Aliás, a banda Viva Noite só tem cara bom, né? O Igor canta pra caralho. Ele canta na banda... Do filho do Branco Melo. 666. É, 666, o cara canta pra Johan Kisser. E do Johan Kisser. E... Ah, o Siux. Siux, é o Igor. Pra botar a voz, né? Na música, faz uma música, faz um teste. E a Francine, que também é da banda, que tem essa onda, ela gravou na. Foi pra Coreia, era manja de K-pop. Eu acho que tem essa onda. O K-pop, acho que dá pra. Essa sonoridade dá pra trazer pra uma coisa meio. Sim, grande, né? Sim, exato. Eu tô dançando aqui, sabe? Jogando ideias. Vince Clark ali, e azul, sabe? É bem nessa onda mesmo. Né?
Isso, então, acho que... Nunca tinha me enveredado a fazer isso mesmo, de verdade. Legal. Eu sempre gostei muito de ouvir, principalmente nos últimos 20 anos, né? Que legal. É, mas eu nunca tinha me arriscado. E foi essa parada de pandemia e o caramba, e também... Começou, pô. Eu comecei a fazer e o negócio saiu com uma desenvoltura, assim, porque, na verdade, é fácil de fazer, só que tem que ter um bom gosto e tal, né? Tem que ter um critério. É, conhecer a linguagem... Mas não é difícil, né? Pra quem é sintesista ou toca teclado, gosta de programação, essas coisas, é muito fácil, né? É. E a sonoridade é vintage mesmo, né? Eu não usei nenhum instrumento de 1987 pra cá. É só dali pra trás os teclados. É. Ah, só coisa é legal velha. Demais. Cara. Só coisa velha. Então é original, pá. Tudo eletrônico, é só synth e bateria eletrônica. Tem o DX7? Tem. É? Tem. Que legal. É Prophet 5, é Mini Moog, é Oberheim, é só essas coisas velhas. Ah, puta, mesmo, que né? Legal. É, o M1 é o, que, é o mais recente. M1, é. É o teclado mais novo, é o mais que novo eu usei dentro. É o M1, que é de 88. É, o resto é tudo velharia mesmo. Que foi meio proposital mesmo pra, sim. Pra e vamos colar dizer, nessa, se... nessa atmosfera dos anos 80, no, estourando 90 ali. Né? E esses novos teclados e plugins que replicam essas sonoridades, você acha que são fiéis? Cara, no começo nem tanto, mas hoje em dia, se você fechar os olhos, você não vai sacar. É? Numa gravação ou num show ao vivo, você não vai sacar. Mas você quis, é. Então, quando você, que fosse, pelo clima o, também. O lance do sintetizador analógico, tal, quando você está tocando, isso é para quem toca, é o lance do tato da coisa. Esse é o barato, entendeu? Isso você sente a falta no plugin. Mesmo usando um controller entendi. Com botão, com knobs, né? É um romantismo quem ali, toca, né? Você sente essa esse lance de falar, não sei, entendeu? Mas você não vai sacar, cara. Sonoridade é a mesma coisa, cara. Se você usar um plugin da Arthur ou da Native Instruments, ou mesmo da Roland ou da Korg, que eles têm bastante coisa em software hoje em dia também, e pegar os originais, cara, a partir do momento que você gravou aquilo ali ou tá suando no PA, você não vai sacar o que é uma coisa, o que é outra. Então tá hoje bem. Em dia, que nem, tá muito... que nem os... É que nem os amplis, né? Camper, o Fractal. É difícil você, saber. Pra quem ouve, quem tá ouvindo, não vai sacar a mínima diferença hoje em dia. Tá as esfirras estão esturricando, feito, né? Falaram. É. Eu quase roubei já umas duas aí, né? Não, enquanto não tá esturricando, falando, cara. Ela tá uma boa ainda. Não, vai fundo, velho. É que esturricando assim, é quando fica queijo. Ali no forninho. E a maioria veio com queijo. Então, é. Até a de carne veio com queijo. Tem um queijinho nela mesmo. Então eu já comi antes de começar. Eu comi duas antes de começar. Mas fiquem à vontade. Mas eu tô olhando para elas faz tempo. Aliás, assim, na nossa, primeira oportunidade eu vou nossa equipe uma, aqui também, se quiser. Não, a gente comeu ali. Até entrar, fiquem à vontade. Sempre que sobra, tem gente para comer aí, entendeu? Tá muito boa. Você tem. Quem que seria um cara, um tecladista atual, um novo, que você fala, tem um cara de uma banda, ou que. Tem algo novo, alguma novidade? Novo. Eu, bandas novas eu vejo, assim. Como artista solo, como instrumentista, assim, eu continuo gostando dos velhão. Tá. Dos antigões. Uhum. Assim. Não sei se é por causa do estilo, ou nostalgia, ou alguma coisa assim. Rick, né? Wakeman. É, os caras, né? O falecido Keith Emerson, sim. O falecido John Lord. Daqui a pouco não vai ter mais ninguém, né, cara? Pois é. Richard Bright, né? Eu gosto de muita banda nova, sonoridade nova, mesmo que tem teclado. Mesmo que não tenha teclado, assim, né? Das tipo, coisas fala mais uma. Recentes, né? Sei lá. Bring New Horizon tem. Por exemplo. Bring New Horizon, acho que tem um exemplo, trabalho de... Que é bem legal, né? Que é bem legal mesmo. As teclas se fundem bem com a guitarra. Agora, né? Como tecladista, se for analisar como tecladista, eu gosto dos caras velhos. E não é só pelo lance musical, técnico, mas pelo lance de criatividade com os timbres também. Principalmente o Wakeman e o Emerson. Ah, sim. Né? O John Lord não precisa falar nada, que com é o muito menos recursos, né? Eles sintetizavam mesmo, né? Cara, aquele som. Você não tinha memória nos teclados, não tinha nada, era tudo na cara, inclusive no show ao vivo, né? Você tá tocando um aqui, eu passei por isso, né? Você tá programando um aqui, aí você passa pra esse, aí vem pra cá, aí você vai lá, programa o outro aqui. Você tá tocando e programando é aventura, a próxima parte. Isso é uma aventura. E no fim das contas, acaba te gerando uma personalidade musical de timbre também. Fora o lance tocar. Né, cara? Você nunca vai virar igualzinho. Tocar, né? Sim. Você acaba tendo os seus próprios... O Wakeman é muito isso, né? De você ouvir e falar, porra, tal... É o som do cara, entendeu? Principalmente nos Moogs, ali no Mini Moog, esses sintetizadores que acabaram se tornando clássicos na mão dele, né? Tem esse lance de você ouvir o cara, e não é só o lance técnico, nem da musicalidade, é o lance do som
dos timbres, né? Isso é uma, eu acho que uma coisa que se perdeu bastante, assim. Depois do advento dos presets, claro, né? Que, né, nem todo mundo tem... Não é nem questão de know-how. Às vezes você não tem nem tempo, nem paciência para programar algumas coisas para certos projetos. E como está tudo na mão... É aquele lance lá. Você vai usar o preset. Né? É o lance daquele, né? Do processo versus o resultado. É, exato. Hoje o cara quer o resultado. Depende do processo. Eu não vou gastar tempo fazendo tanto esse negócio pronto. Eu acho que muito da personalidade, de sonoridade dos tecladistas se perdeu um pouco com isso, né? Você vê que hoje pouca gente é reconhecida através de timbre, né? Verdade. Mas através de técnica mesmo e tal, né? Que é muito mais difícil de perceber, né? De você ouvir um cara bom, você fala, o cara é bom, mas quem é? Ah, é um cara bom, né? Agora, se você tem o seu som, o seu timbre ali, né? Ah, é tudo digital, né? Você fala, pá, é o som do cara. É mais fácil de perceber no ouvido o timbre do que o jeito de tocar, né? Com certeza. No teclado, né? Eu acho que isso se perdeu bastante, né? Verdade. Com o passar do tempo, né? É uma pena. Né? Eu tento reviver isso aí o tempo todo, né? Tipo, não usar preset, ficar fuçando nos sons e tal, até sair alguma coisa. Por isso que demora. Desculpa, né? Também. Todas as vezes que eu demorei para fazer seus projetos foi por causa disso. Não, tudo bem. Verdade, né? Ai, ai. Verdades sendo ditas aqui. Bicho. Muito bom. É gostoso. Muito bom, Rafael. E aí, você vai... E os shows do seu projeto solo, você vai fazer com banda? Então, como vai ser? O show é o seguinte, lá em janeiro, a gente vai... Eu vou fazer o show também do meu disco solo, né? Então, junto com... Quem vai ser o time? Ah, olha só. Música de tensão. Olha, cara, até agora eu defini... O Kaká vai cantar. Legal. No Kaká Campo Longo. E o Léo vai tocar guitarra. Ainda não defini a batera, né? Mas por enquanto tá definido assim. E aí... fazer lá... Eu vou fazer primeiro, né? Antes dos três shows, né? E aí, que é o dia final, do Xamangra. É o dia do Xamangra, o dia da festa da firma. E... Então esse vai ser o show de lançamento mesmo, né? Aí depois eu vou ver, né, cara, como que vai rolar, né? Geralmente tentar colocar junto com workshop, entendeu? Junto com, né, dessa maneira pra eu divulgar aí o disco, né? Sim. Então, pra correr aí depois do Brasil, né? A gente ainda tem uma ideia, eu e a Fernanda, de fazer um motorhome e ficar indo e parando em cidades e tal. Legal, posso tocar aí, bicho? Né? Mas, exatamente, cara. Já chegar com tudo. Ah, a gente tá investindo, já comprei, ó. Vamos comprar um PA, já comprei o carrinho de levar as coisas. Sério? Acabou de falar do carrinho. É, adorei o carrinho. Carrinho de procurar equipamento? Puta, cara, cara. Comprei um, cara. Nossa, que beleza. Onde você comprou? Na internet, cara. Um carrinho bom. Não é grandão. Ele dobra, né? Tal? Ele não... Grão, é assim, cara. Ó, o tamanho dessa mesa aqui, só que ele dobra assim, ó. Plá. É fácil de guardar. Fácil de guardar. Assim. Ah, que bom, cara. Sabe? Pô, isso é muito útil, cara. Muito, cara. Agora... Então, assim, e aí a gente tá, né, Fê? Não, obrigado, amor. Você tá achando que meu nariz tá entupido? Tá fungando aí, cara. Fungada. Pô, ninguém aguenta mais. Só comentam isso, né? Na live. Só fungação. Daqui a pouco estão falando, o cara tá cheirado, mano. Normal. Foi só pra te falar que ano que vem vai rolar a turnê do Angoli e vai ter... Isso. Isso, quanto como umbanda. Certo. A gente. Na verdade, são os formatos, né, que a gente vai fazer, né? Então, dependendo da possibilidade, né? A gente leva a banda, dependendo da possibilidade, a gente faz o workshop, né? Como eu venho fazendo muitas vezes aí. Então. Chegou a pensar em pegar uma banda local? Alguma cidade. Ai, cara, a gente faz isso também nos workshops. Até tocamos com o Angra, o Fireworks Tributo lá. Sim. Eu fiz workshop lá em Maringá. Legal. E aí tocamos com ele. Na Bahia a gente tocou lá com o Roberto Índio. No Acre a gente tocou também.
né? Que legal. Que foi eu e o Hugo. E eu e o Fábio agora estamos indo para Belém em novembro para fazer isso também. Com uma banda local. Com uma banda local, tocando Xamã lá e tal. Pô, então, que legal. Não, obrigado. Cara, Fê, isso aí mostra que realmente a cena tá voltando. É, né? Até demanda, vontade, né? Pra quem deixou. Vem aí, pô, puta que pariu. Exato, né? Exato. Valorizando. Exato. Você falou, porra, os caras querem me ver tocando a parada aqui, eu fiz parte. Porra, vou tocar, é claro, os caras vão chamar pra tocar, tem que ir lá tocar, ué. Funciona, né? Não é? Porra, isso aí. É, que, né, que seja pra homenagear, que a gente show esteja pra junto. Caralho assim. Assim também, né? É. Exatamente. Sim, banda local, bota uns cores. É, cara, tal, eu acho que é legal isso, porque incentiva a cena local, incentiva os músicos, né, locais. Sim. E porra, é legal, cara, porque né, eles nos admiram, né, nos veem aí como referência e tudo mais. Pô, você tá no palco junto, é sempre muito legal, porque você vê os caras todos empolgados ali, tocando e tudo mais. Pô, então... Pô, tá no palco, né? É, então o CD, ele veio também pra isso, né? Sim. Bom demais. Isso aí. Dia 14? 14 de janeiro. 14. E já convidei o Quezada novembro, também. Novembro agora Ah, o nosso não. O nosso é 11, eu acho que de 11 de novembro. 11 de novembro. E já convidei o Quezada pra tocar uma música lá comigo também. No dia 14? É. No dia 14 de janeiro. Ah, porque tem que gravar seis baixos, você vai precisar de exatamente. Um reforço. É, um reforço. E olha só. Ó, que reforção, bicho. Olha que reforção. Legal demais. Ele é muito legal, cara, também. É muito legal, cara. E o cara... Vocês parceiraço aqui, também, cara. School of Rock. Tá fazendo diferença no cenário musical. É. Realmente, porque ele tá encabeçando aí a parte de relações humanas e marketing e tal da School of Rock e fazendo excelente trabalho. E é uma escola do rock, né, cara? Uma escola que forma... Então é isso formado, é muito bom pros shows de rock, isso, não é? Com as pessoas, né? Fomentar a cena, né? Porque porque assim, cara, o meu filho estudou lá agora 6 meses e tal, lá em São José. É isso, cara. São as famílias indo lá aprender, sabe? Rock, cara, sabe? O cara de 50 anos que quer... Puta, eu vou aprender... Porque eles saem de lá tocando, e aí é legal porque eles incentivam a estar no palco, né, sempre tem as audições lá, então é num pub, é tipo show e tal, então isso é muito legal, é muito legal. Cara. Muito legal. Que fomenta aí, né, o nosso meio, né, cara? Sim. Hoje o rock virou uma coisa bem família. É. Especialmente depois da pandemia, eu notei muita mais molecada chegando nos shows, com os pais, ou com um tio, ou com um primo mais velho. Ou seja, são várias gerações né, no show. E isso é muito importante, a gente reciclar, né, essas coisas. E eu acredito que durante a pandemia, os pais, já falei muito isso aqui, mas os pais e tal, puderam trocar mais com os filhos. É, né? Lógico. Muito maior, e mostrar, eu curto isso aqui, assistir junto o show do AC/DC, assistir junto, sei lá, alguma coisa de rock, e os filhos passarem a gostar. Com certeza. Né? Então, e essa geração está chegando, e aí School of Rock... Estende isso, né? Você toca junto, né? Exatamente. Eu acho legal o posicionamento didático dele, o jeito que a coisa é colocada. É diferente da maioria das escolas de música, né? É bem diferente. A intenção deles é mais fazer as dinâmico, pessoas tocarem, entendeu? É dinâmico. Exatamente. Né? Às vezes em uma semana o cara já tá no palco. Sim. O cara aprende pom, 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 pom. Sábado, vamos ter a apresentação aqui dos alunos, vamos embora. É uma experiência muito mais rápida, né? Do que um lance mais, né? É, a experiência é o palco, né? Mesmo. Eu acho legal isso. Prática. Que é a vida real. Carne, né? Exatamente. A gente, quando vai estudar uma música, pelo menos pra mim é assim, eu estudo antes de começar a turnê e tal, vou aprendendo e tal, fico tocando em casa. Sim. Mas é no palco que eu lapido. Porque é hora que eu tenho que correr pra cá, vou fazer isso aqui com a guitarra. Palco que você. Fazer isso aqui, entendeu? E é o ritmo, né, Rafael? É a mesma coisa de ritmo de jogo, né? Não adianta o cara treinar, né? Porque é no jogo que você adquire o ritmo, né? E o palco que você adquire, né? É verdade. Porque a gente toca com mais força, com toda energia, com. Né? Sim. Então. Treino é treino, jogo é jogo. Isso, exatamente. É bem por aí. Né? Isso aí. Senhor diretor, nós temos perguntas? Temos, sim, senhor.
Tem um Cicílio e alguém acabou de mandar um superchat aqui e perder R$20 porque a gente não lê superchat, né? É uma pena que não tem que prestar atenção aí, que a gente avisa. Puta, sempre. Bicho, a gente avisa no começo do show, do programa, cara. Deixa eu avisar de novo. Olha só, as mensagens, né, se vamos ler agora, estão na plataforma nv99.com.br/amplifica/live. Eu preciso lembrar de falar isso durante o programa, cara. Eu só falo no começo. Mas a gente fica no chat mandando aqui o link e tal. É, o tempo todo. Não é todo mundo que vê o chat também, eu entendo. Tem isso aí também, né? Bom, mas é isso então, cara. Lá na NV99 que nós estamos recebendo as perguntas, as mensagens. Então, vamos lá, vamos à primeira. Vamos à primeira. O MC Queira, underline oficial, mandou aqui. Boa noite, Rafa. Tem uma banda de música eletrônica e produzimos um remix do Angra, da faixa Late Redemption, com a sua voz e a do Kiko, adaptado para o estilo Psytrance. Gostaria de te mandar e saber se é possível que seja lançada nas plataformas. Opa, manda sim. Manda lá no Instagram. No Instagram. Tá? Tá, ele completou aqui o seguinte, ele falou assim... para explicar mais e aproveitando o papo do Fábio sobre synths, gravamos guitarras, baixo e vários sintetizadores repaginando a música do Angra para o eletrônico, como uma forma de divulgar o rock and roll para jovens e pessoas de outros meios. Não, e ficaria legal, quer dizer, não sei, né, se atinge o público que curte música eletrônica, não sei, mas eu adoraria ouvir para saber como que é. Eu fiquei curioso para saber também. Pra ouvir. Manda pro Fábio também, meu amigo. Deve ser interessante, manda para mim também. Pronto. O cara, o Skylab do Metaverso, faz tempo que ele não aparece por aqui. Skylab. Queria dar uma atenção especial aqui, porque ele falou: saudações, deuses do Olimpo. Estive ausente porque estava com depressão e apenas quero agradecer. O livro do Mariucci e as músicas de vocês e a galera do Amplifica me ajudaram no processo de cura. Ai, Luiz, você é o verdadeiro Jesus Cristo demais, Superstar, né? Ópera Rock? Essa foi a pergunta dele aqui. Valeu. No final ele mandou: Luiz, você é o verdadeiro Jesus Cristo Superstar Ópera Rock? A verdade revelada agora. É ou não é? E o que que ele... Qual é a especialidade dele? Desse Jesus Cristo Superstar Ópera Rock? Comecia tocando baixo. Mas eu queria mandar um salve pra ele, cara. Sim. Porque, enfim, eu fiquei feliz, ele falou comigo aqui no chat também. Do livro, ele falou do livro, então. Pô, bem legal. Que legal. Que bacana. Bom que pudemos todos ajudar de certa forma ele aí. E o seu livro conta um pouco da sua superação também por um momento difícil. Sim. Caralho. E é legal que você dividiu isso com as pessoas e agora tá ajudando pessoas que estão, vamos dizer, numa situação semelhante, né? Exatamente, cara. Ele mandou outra mensagem aqui completando o seguinte, falando: mestres, quem fundou o Angra? Naldo Supla ou meu sócio Rogério Skylab? Ele mandou aqui: fale o perrengue que vocês passaram com o Traje a Rigor. Bate-papo muito bom. Lembro de assistir vocês com o Supla no Play Center. Eu vi esse e outra vez no estacionamento do Center Norte. Ele mandou aqui. Eu assisti esse show, né? O Luiz estava tocando. Eu e o Kiko tocando. E o Ricardo, né? Mas o Ricardo não era do Angra ainda. Ele falou: lembro de assistir vocês com o Supla no Play Center e outra vez no estacionamento do Center Norte. Vocês que ele disse que ele quiser é o Luiz, o Kiko e o Ricardo acompanhando o Supla no Play Center. Ah, você assistiu também. Eu também estava só na plateia assistindo. E tomando susto, porque aquela porra... Era Noites do Terror. Era Noite do Terror. Isso. Eu não gosto muito de cor de máscara. Ah, é, Rafael? Tem um pouco de aflição. Nossa, ali era inteira. Nossa, dava um medo aí. Apagado, né? Para, jura que você ficou com medo, né? Não. Às vezes eu ficava, né? Mas é uma questão de aflição. Época, né? Sabe o que acontece? Eu tive um trauma, cara. Quando eu era moleque, fui tomar vacina. Eu acho que você tava mais com medo dos caras te roubar lá na época, vai. No PlayStation. Não, eu tava assim. Roubar os tênis, né? Puta na época de que era roubar tênis. Eu tava tênis. Vendo o show sabendo que alguém podia estar escondido querendo me dar um susto. Puta coisa desagradável. Tô vendo o show. Não, e eles ficavam assim mesmo, eles ficavam na hora do show. Esconderam atrás do lixo, já aqueles lixos que era noite palhaço. Do terror, né? Era a função deles. O cara fala: pô, bicho, tô aqui só fazendo o que falaram pra fazer. Foram acho que uns 15 shows. O Frank Stein, né, pedindo desculpa. Eu já tenha contado essa história, mas quando eu tinha uns 4 anos de idade, era bem criança mesmo. Fomos tomar vacina. Tinha que tomar aquelas vacinas de seringa, lembra? É isso. Que deixava marca. Isso, o revolvinho, né? Você tem marca aí? Eu tenho. Agora. Beleza. Então você já vai tenso. Eu fui pro shopping. Fui pro shopping, tomar vacina. Puta bosta, que merda. Já tava tenso. Pegamos o elevador do shopping, lotou o elevador e ainda entrou uma pantera cor-de-rosa. Um cara vestido de pantera cor-de-rosa.
E eu era criança. Aquela porteira cor de rosa enorme, desceu assim. Né? Ah, olá! Mano, entrei em pânico. Comecei a chorar e não tinha pra onde ir no elevador. Nossa. Né? Ô, louco, bicho. E aí eu passei a achar estranho. Fantasia. Fantasia. E aí eu tava lá na noite do retorno, eu me lembro disso também. É. Eu ficava irritado. Os caras vindo, para, né? É, eu ficava chorando, claro, mas tipo, eu sou desagradável, sai daqui. É, né, meu? Susto na hora olhar, que você tá vendo o show é foda. Show é foda. Muito bom, cara. Isso aí, sim. Aconteceu isso mesmo. Aconteceu isso mesmo. Ah, pediu pra contar da história do traje. Conta a história do traje. Cara, o traje, cara, é o seguinte. Teve um festival chamado Rock in Help. É. Porque era em Socorro, na cidade de Socorro, isso, né? E era um festival enorme, cara, que o cara fez, assim, a estrutura, né, do festival era enorme. Era um lugar pra umas 20 mil pessoas, né? Bom, tinha tido um dia antes, já um dia do festival, que tinha sido o melhor, assim. Falou que tinha, acho que umas 800 mil pessoas, por aí. Né? O lugar era para umas 10 mil. O lugar era para umas 10 mil. E choveu pra caramba, né? E aí, para você chegar, era no meio de umas fazendas, até você chegava com o busão lá. Bom, aí ficou as bandas todas do dia ali num sítiozinho, né? Esperando para ver se ia rolar ou não, né, o festival, porque não tinha público. Né? Não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Aí, cara, de repente, meu, chegou. Aí todo mundo, cara, faminto pra caralho, né? Todas as. Eu devia ter umas 10 bandas ali, todo mundo fumando maconha. Numa casinha, né, cara? Meu? Todo mundo já com a puta de uma fome, assim. Aí, de repente, vem uma bandeja, assim, desse tamanho, assim, com uns 10. Uns 10 sanduíches de mortadela, assim. Aí faz assim, ó, brum, sobe. Né, usando sanduíche de mortadela, fudeu. Quem pegou, pegou, quem não pegou. Aí, beleza. Aí fomos pra lá, pro local, né? Só que aí, cara, o golpe de Estado, como eu acho que eles não tinham sido pagos, alguma coisa assim, eles foram bem espertos, na verdade. Eles pegaram o busão do festival e voltaram, né? E a gente ficou, porque, a gente foi pago, tal. O traje tinha sido pago também. O Roger falou, eu fui pago, eu vou tocar o show inteiro. Aí, meu, a gente tocou... Ficou esperando o traje. Cara, tinha dois pagantes. Tinha dois caras rolando na lama ali, dois busão de segurança. Então tinha uns 80 segurança no local, assim. Né? Tinha mais barraca show, de assim, cachorro quente do que público. Do que público. E aí as perdão. E aí as barracas lá atrás. Né? Aí, cara, tocamos. O traje a rigor tocou também. E aí, a hora que acabou, falou, meu, como é que a gente vai embora, cara? Não tem ônibus pro Angra. E não era nem Angra, na verdade. A gente fez um Iron Maiden cover. Verdade, vale salientar isso aí. Esse show era um Iron Maiden cover. A gente queria ganhar experiência de palco, entrosamento, papapá. Tava aquela ansiedade, a gente só ficava ensaiando ali. Vamos fazer um show. Vamos fazer um show. Aí a gente fez um... Aí foi esse. Né? Aí fizemos esse show... Iron Maiden cover, e aí na volta não tinha como voltar, cara, o traje a rigor cedeu ali pra gente, devia ter alguns lugares de banco ali, e quem não voltou no banco, voltou no meinho ali, no corredorzinho ali, esticado deitado, ali, né? No corredor, deitado ali no corredor. Eu voltei deitado no corredor. É, que belo perrengue, né? Né? Aí teve o Paraguai nem também, que a gente fez com Iron Maiden cover, também foi no Paraguai também, Cidade de Leste. Ganhamos 5 dólares cada um de cachê. É mesmo? É, cara. Nossa senhora. Nem lembrava desse detalhe. Ganhei mais dinheiro lá no cassino. É. Eu perdi os meus 5 dólares no cassino. E o... Era uma época de muitos shows cover. E a gente viajou com o U2 cover, não foi? U2 cover. Paramos pessoal... ali. Exatamente, paramos pessoal ali. Pessoal da Abro, né? Pessoal da equipe da Abro. É. Não, daí da... Era equipe, do Everton. Everton é equipe. Equipe. Que eles estavam fazendo o YouTube cover. Então você estava lembrando que a gente parou no caminho? Parou no caminho, Rafa. Parou ali em Toledo, cara. E assim, né? 20 anos de idade, né? Aqueles moleque bobo pra caramba. Tava com um amigão ali, né? que gostava de incentivar as merda, né, cara? E a gente tava ali, né? A gente só ia tocar no Paraguai, né? Quem ia tocar no Paraná era o U2 cover, né? O Pipo era o capitão da tour. O Pipo era o capitão da tour, né? Deus, pai. Aí nessa boate, cara, a gente já tava meio bêbado e tal, esperando os caras tocar.
Aí, cara, o Knight achou um lugar ali embaixo, cara. Falei, mano, tem um bar ali, tá cheio de copo lá, cara. Tô sem o que fazer, eu vou quebrar os copos. Vamos lá quebrar os copos? Vamos lá. Mas eu ia quebrar os copos todos. A gente tinha que esperar os caras tocar o YouTube pra continuar a viagem. Só que, mano, entendeu? A gente tava quebrando os copos e a porra da boate era toda de vidro, cara. Puta, deu uma confusão do caralho. Só que eles lá, cara, na sala, eles não viam nada. Todo mundo lá nada. Fora, cara. Só que quem tava de fora via tava eles lá. Tava vendo a gente jogando os copos, certo, cara. Aí chegava, não, foi sem querer. Foi sem querer o caralho. Vocês tava olhando de fora, mano. Sem querer, os caras arremessando os copos. Puta confusão do caralho. Aí fomos pro Paraguai, cara. Tocamos no Paraguai. Como Iron Maiden cover também, né? Iron Maiden cover. Aí no busão quebrou, lembra? Que a gente chamava Porto Estrada. Chupando cana no meio da estrada, cara. Que o busão quebrou do lado de um canavial. Não lembro. Você não lembra? Não. Isso eu não lembro, cara. Tava o Guinho também. Tava, olha meu... só, o Guinho, grande o Guinho. Álvaro, cara, que Álvaro. É iluminador, foi iluminador do Manga há um tempão, que adorava ir com a gente, mas ele era, na verdade, o iluminador oficial dos Paralamas. Hoje em dia ele tá com o Zé Cabaleiro. Ah, é? É. Ah, não sei legal. Se ele tá com Paralamas também, né? Mas que eu vejo bastante, assim, ele fazendo os shows do Zé Cabaleiro. Ah, que legal, cara. Pô, é. Nossa, eu não vejo ele desde a época do Xamã. É. Ele era iluminador do Xamã. Ele era um iluminador. Cara. É, na época do Ritual Live, né? Um tempão, é. No o nosso Live. DVD é com ele. Exato. Ah, que legal, pô. A luz ali é louca, né? Uma luz... Louca, louca. Aquelas garras e tal. Aquelas... Tem uma hora que sobe... É o velho, é. O Xamã, ele veio... Pro... Quer dizer, teve um show desce, que ele subiu, né? Com a batera, mas não é, esse não é o do DVD. Eu tinha um medo do DVD, virar pra cima de mim. Ele ficava num círculo assim, ó, atrás da batera do Ricardo. Aí quando o Ricardo solava, aí ele descia bem pertinho do Ricardo. É. Assim. Ah, que legal. De cima pra baixo, né? Aquele do redondinho, né? É. Não o do Drum Riser, né? Isso, exatamente. Que legal. Puta, muito bom. Temos mais perguntas? Temos. Ah, não. O Scaleb só falou, pra lembrar da parte da pergunta dele aqui, que ele perguntou dessa questão de quem foi que fundou o Angra. Ah, porque tá. O Supla falou isso lá, era aquele que tinha conectado. Sim, sim, sim. Não, tal, é. Assim. Eu achei que era só uma brincadeira, mas eu é também, verdade. Mas ele falou que perguntou mesmo, de fato. O Supla comentou porque ele... É... Por isso, né? Porque a gente foi tocar antes de gravar o álbum. Mas sim. O Kiko, cara, foi o terceiro guitarrista ali. Né? O Angra já tinha sido formado há muito tempo, né, cara? Sim. Na verdade, ele claro... Ah, ele... o Kiko já tava com o Supla quando ele entrou na banda, foi papo assim? Sim, não, o Kiko... A gente tava perto de gravar o disco, né? Aí o Kiko falou, ó, o Kiko já tava ensaiando com a gente, já tava no Angra. E aí ele falou, ó, Luiz, os caras, os Buzik saíram, né, o Edu e o Dr. Sim, né, os Não, Buzik... eles formaram o Dr. Sim e se mudaram exatamente, para os Estados Unidos. Eles saíram do Supla, formaram a banda. Então o Supla tem uns shows para fazer ali nas noites do terror do Play Center, né, e aí a gente chamou... Acho que o Ivan indicou. Aí eu não sei se quem indicou o Ricardo, porque o Ricardo tava no Corsos, né, e aí foi lá, eu, o Kiko e o Ricardo. Então o Supla, por isso... Ele acha que ele formou, né? Ele ajudou a formar o... É, acabou contribuindo, sim. Não sei se foi sim. Antes ou depois disso que o Supla me convidou pra trampar com ele. Pode ser. Eu cheguei lá, pá, eu falei, mas o que você precisa? Não, eu preciso de uns efeitos sonoros, uns bagulhos. Mas falei... mas o resumo da história é que ele fez parte, ele tava ali, abençoou, porque sim, o Ricardo não tava ainda no Angra. Não, o Ricardo entrou depois. O Ricardo entrou justamente por a gente ter tocado junto nessa época. É nesse sentido que o Supla fala. A banda já existia, mas ele colaborou. Colaborou pra formação ali, né? Pra aquela formação. Mas a verdade é o Dalto, né? O Dalto. Que ele falou que é o Supla, o Dalto. Não, ele falou tudo Skylab. Não sei o quê. Não, Nando. Como é o nome do outro, cara? Calma. Naldo. O Naldo Bene. Nossa. A verdade é que foi o Naldo. Foi o Naldo, né? Naldo Bene. Muito bem. Nossa, ele mandou aí um vídeo um dia, né? Falando que banda Angra foi uma criação dele. Sim. Naldo só fala a verdade. Bateu um frio. O Ugmog mandou aqui. O Ugmug mandou aqui. Um abraço pro Rafa que me ajudou em janeiro no programa de bandas dele. Um abraço pro Luiz, que é um baixista excepcional, uma pessoa fenomenal. E um abraço pro Fábio, que já me ajudou muito com meus synths ao longo dos anos. Wagner Pinheiro. Opa! Que legal! Mandou esse salve aqui pra nós. Boa! Salve! Deixa eu ver o que mais temos aqui. Boa!
O Vuvuzela, underline TM, mandou aqui. Salve, família Amplifica. É, que o Luiz destrói no baixo é fato. Agora no Aitá eu truco. É, depois de você segurar a parador meia hora, eu não consigo nem digitar. E você chega em casa e toca esse tanto. Dá não, moço. Qual que é o segredo? Aí. Cara, é isso aí, velhinho. Eu segurava aparador das 6 da manhã às 10h30 da noite, cara. E ainda tinha uma turma ali que eu chamava de turma Kids, cara, que era o Night, tá ligado? Treinavam ao meio-dia lá na academia do Godoy, na Nova Independência. Treinavam comigo. O Night Kids. Porra. É, cara, pequenininho, não precisa falar nada. O Luciano, cara, que é o segurança do Capital Inicial, que sim, é maior que o Knight. Sim. O Luciano fez segurança. O Luciano, mano, ele chutava o aparador, velho. O pé do cara era isso aqui, assim, meu. Uma vez eu fui fazer sparring com ele, né, cara? Aí eu peguei no pescoço dele pra fazer pra clinchar ele, cara. Aí eu tentava baixar assim o pescoço dele, ele fazia assim. Aí minha perna subindo. era a turminha Kids, assim, no meio-dia. Então, cara, é isso aí, é a resistência, né, cara? Tem que tocar, tem que fazer tudo, tem que treinar, tem que tocar. Então, não pode ter tempo ruim, né? Exato. Eu vi você recentemente também, voltou, não sei se é porque você postou. É. Ou você voltou a treinar? Não, a gente sempre treina, né? Eu e a Fê. A gente tem os equipamentos lá em casa e tal. Então, qualquer tempo que a gente tem, a gente treina, né? Bom. Eu não dou mais aula, né? Não consigo. A gente não consegue dar mais aula. Mas a gente tá sempre treinando, né? Agora, o Mestre Pairoginói, por exemplo, tá aí no Brasil, né? O cara que ficou em casa lá com a esposa dele, deu, né? Eu vendi um baixo Warwick, né? Pra ter ele lá na minha casa dando treino pra gente, né? E agora ele tá aí no Brasil de novo e a gente vai ver se faz uns treinos lá no Ademir, lá no... Pô, que legal. Também tenho que ir lá na Academia do Márcio também, lá no City Master Honen, aqui, né, na Rua Texas. Puta academia legal, Quintai, no Viscardi também. Eu vou fazer um tour aí pra fazer uns vídeos pro legal, canal, legal, sabe? Um legal tour de treinos aí. Tenho vários amigos, né, cara? Tem o City Master Rony, que é o Márcio Canoletti, que é um puta campeão do K1, super campeão. Aí o Viscardi, que tava no UFC também, brothers aço, já fui na academia dele, já segurei aparador pro Viscardi. E aí o Pairoginói também, que tá lá com o Ademir Mori, que também é um puta parceirão, gente boa pra caralho. Que legal, bicho. Beleza, temos uma última aqui. É, o Omenidol mandou aqui. Boa noite a todos. A Unholy está excelente. Superou minhas expectativas. Obrigado. Que já nem eram baixas. É, Luiz, vai ter venda das camisetas do Unholy pela internet? Vai ter. Ainda não tem, mas vai ter. Vai ter sim. A gente recebeu camisetas essa semana aí. É só a gente... Foram 4 dias de feira, né? Então a gente ficou trampando lá bastante, eu e a Fê. A gente nem conseguiu organizar direito muitas coisas da volta, né, meu? Porque chegamos domingo à noite já, né, naquela loucura, né? Já chega tirando as bostas do cachorro do quintal, lavando as louças, né? Não sei o quê, os filhos têm que ir pra escola. E volta de dias de expo, no dia sempre seguinte, assim, você chega meio nambi, casa, meio... Você, né, perde o rumo, né? É. Você não sabe de onde tá, com o filho do zumbinho. Exatamente, você para assim. Mas agora a gente está se organizando, com certeza vai ter sim no nosso site. Maravilha. Que bom. Então essas foram as perguntas aí, participação da galera. Boa. Muito bom. Querem tentar fazer aquele... Vamos fazer uma jam final? Você rola se tocar uma aí? É. Ué, Rafael, é só você não me botar numa roubada, uma, né, cara? Não. Você toca esquece. Você vamos fazer não, um esquece. Tema de jazz aí, olha, eu vou não, sair aqui queria... fazer um... Na verdade é o seguinte, senhor diretor, não dá pra ele tocar a música do álbum novo aí? Que sentido você diz? A gente fez um teste, aí, diretor, sem você estar aqui. Ah, é? Você tem um playback aí pra soltar? Ele tem. Ele tá tem. Bom, cara, solta. Vamos tentar? Você vai liberar podemos pra tentar, gente depois? Vai. Podemos quase de... qualquer coisa. É, se não der, tudo legal. Bem, eu paro. Aí depois se chegar a notificação lá de... não conseguiu. Pá. Se chegar a notificação de direito autoral, eu peço pra vocês liberarem depois, pode ser? Vou aproveitar pra fazer a visitinha ao toalete. Pode, Rafa? Oi? Pode ir ao toalete? Vá, por favor. Eu já que o menino vai tocar, eu vou. Ah, você pode ir ao toalete. E depois eu vou também. Rapidinho.
aqui no fim da. Eu tenho que ouvir pelo fone. A esquerda, vem pra cá. Eu tenho que ouvir pelo fone, não é? Sim, pra você poder ouvir o playback. Eu posso ficar de pé ou não? Claro. Então ajuda lá, Joe, tira a cadeira. Se ele quer ficar em pé, é melhor tirar a cadeira. Pô, mas vai tirar. Bom, tudo bem. Vai ter que pôr de novo depois, mas. Né? Mas é porque senão ele vai ficar espremido aí. Não, tudo bem, não tem problema. Vai ficar ruim, hein? Eu ajudo. Rafa, tô tranquilo aí. Não, eu só vou puxar pra trás então. Entendeu? Então. Pronto. Luiz, então vai lá mais pra tua. Mais pra lá. Posso pegar o microfone aqui, pô? Quer que tire ele daí? Tire aqui, ó. Isso, Rafa, boa. Cara. Ó, tô ouvindo, hein? Tá se ouvindo bem? Eu tô me ouvindo bem, pode ir. Unholy. Em primeira mão. Você colocou quantas saiu? Vezes? Como assim caiu? Não, saiu aí. Saiu bom pra caralho. Vem, deixa eu te perguntar. Agora a gente tem que puxar de novo aqui. Peraí. Quantas vezes você tocou essa música lá durante a feira?
Cara, essa eu não toquei muitas. É mesmo? É, eu toquei mais a segunda, Rafa. É, mas toquei bastante essa também. Porque tá afiadinho, né? Tá, tipo, tá. Pô, tá nota por nota aí. Né? Ah, então, que bom. Mas essa aqui, eu toquei as três primeiras mais, assim, bastante, tá, né? É que a segunda, ela é mais solta e tal, então ela não... Assim, quando, né, com muita gente lá, com as sons rolando na caixa e tal, às vezes essas mais rapidonas, às vezes fica meio confuso ali, né, no meio da feira. Então, essa eu fazia menos. Mas entendi, porque... Rolou bastante, a Unholy, a The Eye of Evil e a Addicted. Essa que eu mais toquei. Que é toda de Two Hands, bicho. Uma loucura. E tem a voz do Thiago ali. Tem a voz do Thiago, Thiago Bianchi tocando. Tem a guitarra do Hugo, né? Que o Hugo fez todas as guitarras. Eu falei, ó, vai ser mais umas guitarras pra clima e tal. É, mas ficou não legal. Vi tanto guitarra aqui. Você viu? É, só tem na parte eu do... Ouvi, você que eu ouviu o Coroinha? Eu que belo Coroinha. É, né? Que bom. Oh! Oh! É, muito bom. Então, é ali é o Coroinha. E é isso, né, cara? Então... Eu essa aí é as músicas que o Thiago cantou, é a segunda e a terceira, né? Sim. E a, depois a God of War também. Sim. Faz o seguinte, ó, Fabio, acho que você é melhor você vir por aqui. Não, eu tiro baixo daqui, peraí. Deixa eu levantar aqui, Fabio. Dá pra... É. Agora vocês vão fazer o seguinte, vocês vão conversar entre vocês dois. Eu quero um pouquinho dessa dinâmica. Dinâmica de tantos anos que vocês se conhecem. Não mexe. Conversando. Vi até o cofrinho agora do Luiz. Meu, cara. É. Queria que vocês conversassem um pouco entre vocês. Esse é o momento pra vocês. Essa calça aqui realmente parece sempre. Sobre o que você deseja tagarelar agora? Ah, cara, a gente pode falar. O que a gente tagarela? O Rafa saiu. Bom, Fabô, é isso aí, a gente pode contar agora as histórias do Rafael. Isso. Já que ele não está aqui. Um pouquinho mais para sua esquerda. Opa, vou sim. Muito pertinho aí. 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 Yep. Aí. Você tem alguma, vocês boa, quiserem, você tem alguma história boa do Rafael? Ai, cara, tenho várias, né? Não sei se eu posso falar assim, quando ele vai embora, né? Cara, teve uma que você contou no Flow. Bravão depois. Teve uma que você contou no Flow que eu chorei de dar risada. Qual, bicho. Qual? No Flow? É. Qual que foi? Que você tava com a Lírio, não foi isso? Aham. E você contou uma lá, cara. Eu não sei se eu vou falar aqui agora. Do bequinho que eu dei pro Rafa, cara. Aquilo dei muito, cara, dei tanta risada daquilo. Was a long time ago, pessoal. Foi muito boa, aquela história foi muito boa. Mas se tiver outras aí, manda ver, não vai ligar. Foi muito não. Boa aquela, cara. Foi muito boa porque. Ah, sim, né, cara? Não foi uma filha da putaria, porque. O Rafael sempre tocou bem, cara, né? Não teve problema nenhum aquele dia. Se eu não tivesse contado, ninguém ia descobrir. Nem ele tinha se ligado também. É diferente do bolinho, né? É. Do bolo. Nossa, essa, cara. Essa do bolo é pior. É verdade, cara. Eu fiz um bolo aí uma vez. Passou um pouco mal. Ele não contou pra ninguém. Fez o contou bolo e não ninguém, contou. Bicho. É. Não contou. Foi sem avisar. A surpresa é mais legal, né? Fala aí. É, puta, lógico, porra. Todo mundo rindo pra caralho. Era meu aniversário, né, Fábio? Por que aconteceu? Tá todo mundo rindo que não para de rir. É verdade. É, pô, tivemos que comprar mais duas, né? Picanhas. Não sei. Depois do bolo. Sair do supermercado, porque acabou o rango da festa todo. Que mais? Manda aí. Que mais histórias vocês têm? Cara, com o Rafael eu tenho várias, cara. Tenho várias histórias boas aí, cara. A gente passou bons momentos aí. Bons momentos, né? Até, por exemplo, turnê de 98, eu e o Rafael, cara, a gente tenho comprou... Tenho saudade dessa tour do Fireworks. Lembra? Pra caramba. Na Europa turnê, a gente comprou luva de boxe, cara. A gente ficava se socando antes do show, velho. A gente... O motorista da turnê, um inglês, ele adorava boxe. Lembra, Rafael? A gente comprou umas luvas de boxe e socava antes do show, cara. Lembra? Lembra?
Puta, é mesmo. A gente no La Laiterie. La Laiterie. De Toulouse. É. Você lembra disso? Compô. Que tinha um... Yeah, um man. Todo assim. E aí, um jardinzão, a gente... E tinha o Motora, né? É, o Paul, cara. Lembra que ele, só ele... Ele era o único inglês da turnê e ninguém entendia porra nenhuma do que ele falava. Né? Porque era só a gente, né? Os caras, os brasileiros, francês, tinha o marroquino na luz, tinha o, né? E ele, só ele que falava inglês perfeitamente, ninguém entendia porra. Não, mas era aquele sotaque. Sotaque em inglês não é britânico, fácil, né? Total. Não sei assim, se era... Só que era um cara gente boa, cara. Só que ele era meio desastrado, assim. Uma vez ficou... Lembra que o trailer furou o pneu do trailer, cara, e passava a gente, buzinava, e ele xingava, ah, man, fuck you, e os caras buzinando, oh, mano, o trailer, aí a hora que viu, cara, tava só no ferro já, a borracha, não existia mais borracha, lembra? Todo mundo ficou ele puto com andando. Ele, é, porque ele continuou andando, né? Uma figura, cara, aquela turnê foi legal. Você me lembrou daqueles dois motoristas na Espanha? Os dois bulldoguinhos, lembra? Que pararam na estrada, ah, quebrar, é, cara, o palco. Puta que pariu, os caras, um parou de frente pro outro assim, cara, né? Numa montanha, curva, né? Uma montanha, aquelas curvas de montanha que não tinha como passar. Cara. Aí desceu, cara, e os caras ficaram se xingando meia hora. Meu, cara. E a gente dormindo, só olhando assim, puta, falando, perigo, meu, né? Quem que vai uma dar curva? A primeira porrada, cara? Parado, um e ninguém tempo. Dava uma porrada, cara, os caras, ah, filho da puta, tipo assim, vai. Mas muito ele tempo, meia hora. Assim, ah, filho da puta, não, é você, seu filho da puta, vai sair daí. Não, não vou, filho da puta. Eu tava dormindo, eu acordei. 10 horas, cara, e a gente lá vendo a briga dos caras, e no fim, meu, um deu ré, o outro deu ré. Nem, não rolou nada. Rolou nada. Meia hora depois. Parecia dois Danny DeVito. Dois assim, Uma mistura de Danny DeVito com Bulldog, assim, os dois motoristas. Né? Os dois irmãos. Né? Isso. Caramba, cara. Os caras xingaram pra caramba. Meia hora, cara. Lembra do Virgin Steel? Virgin Steel, cara. É, essa legal. Turnê foi magnífica, velho. Legal demais. Rafa... Você lembra como que foi, cara? A gente chegando na... Teve um pico que a gente tocou na Alemanha. O Virgin Steel era uma banda dos anos 80 que tinha feito sucesso. Eu lembro daquele que a gente fez e um... E a gente tava abrindo um show, né? A gente fez o circuito Rock Fabric. Isso. Só que assim, eles não tinham mais uma fama, né? Era uma turnê, vamos dizer assim, média, né? Uma turnê média, assim. Uma média de 800... mil pessoas nos shows, tal, na Alemanha, né? Legal até, né? Bom, né? E só, cara, eles eram americanos, né, cara? Então aquela postura americana, né, cara? Então artista. E... É, só que, cara, aí eles entravam no busão, era meio as puta meia furada, os moletom velho do caralho. Aí chegou num dia e eles só que, meu, eles... E que tinha acontecido, cara? A gente tinha tocado o primeiro show em Hamburgo e a gente tinha ido bem pra caralho e o show deles tinha dado meio errado, assim, né? Os caras pediram um bis pra gente. Ele, até a espada, porque o David fez, ele levava uma espada. E ele queria botar fogo na espada. Eu acho que ele só encontrou uma porra de um caminho de rato lá que botava na espada. Lembra, Rafa? Sim. Que aí ele botou na vela, assim, pra acender a espada, cara. Era um negocinho de pólvora. Isso, e a espada tinha que flamejar, cara. E aí a espada começou, né, uns peidinhos de velho assim, não, aí começou a soltar os e aí começou a cair, a puta, foi uma merda, aí ficaram puto, né, desse show. Aí, cara, a gente tava chegando nessa cidade na Alemanha, os caras tudo de moletom furado, meia furada, né? Aí, cara, chegamos na casa de show, assim, tinha uns três fãs lá fora, assim, com o disco dos caras, assim, cara, eles começam a botar a roupa, assim, bem rápido, a roupa de couro, pau, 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 óculos escuro, tá, deu uma balançada no cabelo, um olhou pro outro, né, cara, o Ed e o Dave, né, e aí, Dave, tô legal? Tá ótimo, Ed, e eu também? Tá ótimo. Abre a porta do busão, assim, cara. Eles descem, assim, os três moleques com CD, assim, onde dá pra assinar? Depois. Ai, cara, é muito louco, cara. Aí depois desce a gente, assim, tudo com os boletons, com os cabelos, assim, né? Tudo fodido. Mas eles desceram primeiro, assim, não, dá um autógrafo. Não, dá depois, cara. Muito louca essa história. Ah, é verdade. Essa turnê foi engraçada pra caralho, porque o batera, lembra, ele era um showman, né?
Cara, ele era muito engraçado. Um stand-up, assim, meu, demais. Toda noite a gente chorava de rir, assim, lembra? Cara, foi essa turnê que eu aprendi pra caralho, porque eu me lembro conversando com o Dave, com... Qual era o nome do guitarrista? Era o Ed. Ed. E o Frank? O Frank e o baixista era o Rob. Isso, Rob Martino. Lembrava do Rob, do nome Rob, achava que era o guitarrista que era Rob. E eles começaram a falar, vocês têm editora? Como é que vocês estão recebendo o direito autoral? Eu e o Kiko, a gente começou a... Eu lembro que eu gravei, eu sempre levava um gravadorzinho de fita cassete pra gravar minhas ideias. Eu gravei uma conversa, falando. Tenho até hoje, né? Os caras falando, vocês precisam fazer assim, vocês precisam fazer assado. O Kiko também perguntando pra caralho. Não, mas lá... E a gente tinha o Limbe como editora. É. E eu não sabia porque eu tinha dois contratos com o Limbe. Um era de editora, um era de... Manager, né? Eu sabia a diferença, que porra e tal. E, ah, mas é o Limbe. Ah, o Limbe, isso aqui, vocês têm que falar o seguinte. Que, qual é a porcentagem? É. Ah, mas a praxe de mercado é essa. Entendi. Foi quando eu comecei, aula, cara, assim, a aprender. É, aula. Foi não, com essa eles, turnê cara. Foi engraçada, cara. Eles tinham foi experiência. Muito legal. Foi muito legal. A gente tocou nos lugares bem legais. Assim. Lembra? Aquela circuito alemão que eu nunca mais fiz, cara. É. De vários... aquela própria cidade na Espanha, você lembra? Que a gente foi dar um rolê, cara. Que a gente foi lá num mosteiro. Tava o Canais também. Eu tenho umas fotos desse dia. É mesmo? Aí, tava na Espanha? Puta sol lindo, é. A gente tomou um vinho pra caramba esse dia. Eu lembro, meu, a gente foi dar um rolê, assim. Era uma parte do caminho de Santiago. Que era uma vilazinha, assim, tinha um cemitério, tal, você subia, tava, chegava num mosteiro ali, abandonado. Tal. Não lembro, cara. E porra, foi bem louco esse dia, foi bem legal. Sabe de onde eu tenho muita foto nossa? Eu, você, em Teotihuacan. Ah, no verdade, México. É no México, né? No México. Na primeira vez. Foi nas pirâmides e tal, na primeira vez. Queria ali tem bastante fotos sua, eu precisava combinar de te mostrar essas fotos. Ali tem bastante coisa mesmo dessa leg aí. Sim. Da mexicana. Foi quando nós conhecemos o Paulo Barão. Isso. Exatamente. Porra, isso aí foi quando a gente conheceu. Quando foi naquela loja de tequila muito louca lá, né? Isso, exatamente. Eu lembro, cara, que eu tava com aquelas maquininhas de choque. Isso, aquelas máquinas de choque. Cara, olha aí. Que mostrar esse cabrão. Cara, você pagava lá, sei lá quantos... Pagava uma graninha, o cara te botava dois tubos na mão, assim, ó, e começava a dar um choque. Assim, e começava a aumentar o grau de choque, assim. E a mão começava a virar, assim, ó. Começava a virar, assim, virar. Aí você tem que aguentar até o 10. Tô fora. Se você aguenta, você é machão. Aí o cara aí devolvia a grana, negócio assim, é. Cabrona. Tô fora, não gosto de choque, cara. Cabrão foi a gente ter comido taco de testículo de boi pra caramba. Uma par de porcaria na rua, ninguém passou mal. Aí o Canais foi lá, não, vamos tomar o suco da centrífuga, lembra? O Canais é, cara, é verdade, eu e ele, ele é vegetariano, né, eu e o Fábio fomos na rua. A gente é meio avestruz, né, e o cara catava as carnes com a mão, assim, com a mão, cara, e botava no taco, assim, ó, tirava as gorduras, assim, que é salada, pegava a salsinha, a cebola, aí pum, BT, pegava o dinheiro, dava pra você o taco, os caras, nossa, cara, vocês vão passar mal. Nossa, vocês vão ficar ruim. E a gente comeu uns quatro, cara. Uma porrada. Aí não, e o Canais que ia junto com a gente, e ele era vegetariano, ele falou: bicho, vocês são loucos, bicho. Vocês são loucos, bicho. Eu vou tomar esse suco da centrífuga. Porque na mesma rua que vendia os tacos, tinha um cara que fazia uma porra de um beterraba com laranja ali de centrífuga. Só que o cara lavava, porra, sei lá onde. Né, cara? E ele não, vou consumir. Sem contar que tinha uma mesa. Então vai lá, Canais. Uma mesa do lado assim, com uma pá de suco pronto embaixo do sol. Né, aí ele pegou, cara, ele passou um suco de mal. Pode pegar, tá no cara copos, passou assim, mal. E eu e o Fábio, cara, a gente aí no dia seguinte a gente tava comendo aquelas sementes de abóbora com ralapenha. Boa, os caras tudo ruim, tudo fodido. O André, o Canais, os caras ficaram uma semana. O Canais tem umas histórias, meu. Puta, Canais é uma figura. É que eu não posso contar. É, tem umas que são. É mesmo, né? São censurada. Que era a vez que das. Aquele é a mais louca, né? É a pior, né? É a pior. A censurada? A do barco? É, não, né? Você não pode. Não, não é assim, nada tão assim, absurdo, mas é. Sim. Lá pela hora, né, Rafa? Sim. É. Já que é pela hora, você é um bananão. Um bananão. Ah,
voltando da pirâmide aquela vez, a gente parou num restaurante de estrada, se vocês lembram. Foi lá que a gente comeu carneiro enterrado? Passei mal. Então eu comi e beleza. Numa boa. Eu recebi a maldição de Montezuma. É. Tipo, não. Passou. Eu caguei no palco. Você saiu. Eu caguei no palco. É verdade. Foi um show que você saiu no meio do palco. Eu tive um show. Cadê o Rafael? Não tá. Não tá. Olhei pro meu lado assim. Cadê o Rafael, cara? Não tá. Eu tive um escape. Tinha ido no banheiro. É verdade. Pode crer. Foi por causa do carneiro. Foi carneiro. Carneiro enterrado. Ah, bicho. Foi aquele carneiro, bicho. É, o. Eu acho que foi. Eu passei batido no carneiro também. Se bem que... Bom, não é difícil saber, porque... Eu preferi comer, acho que uma guacamole, né, velho? Cara, que o carneiro. Nem todo mundo foi no carneiro, acho que só foi você e eu. Eu lembro que eu comi, achei legal. Eu lembro desse carneiro. Era um carneiro enterrado, os caras enterram no deserto e depois de 7 dias... Ele cozinha no sol, né? No calor da terra. Fica no calor da terra, ele cozinha... Ou seja, um corpo putrefato. Exatamente. Exatamente. Maturadão. Maturadão. E era bom o negócio. Era legal. Muito bom. Ai, muito bom. Vamos lá, pessoal. Querem dar... Recados finais aí, contatos. Ah, cara, eu gostaria, né? Dizer mais uma vez que o CD, né? A gente tem o cupom Amplifica. Então, o pessoal que comprar até o dia 7 vai ter R$10 de desconto e ainda vai concorrer aí o nosso kit Mariucci Team. Então, agora, passar minha agenda aí, eu tenho um show com a Sinistra. No Rio de Janeiro, agora no dia 12. Tenho show no Moa. Né? Se não cair o... Você tava no primeiro? Tava no primeiro, estava no segundo, estarei no terceiro. Eita! Eu só fui no segundo. Eu sou o único que conseguiu ir no Moa em todos os dias. Olha. Yeah. Eu fui no que deu certo. E agora, cara. E é isso, né? Então, 14 de janeiro, pessoal, lá na áudio. Curti essa festa da firma com o Xamangra, com o lançamento do meu CD Unholy, com a Firewing, com Out of Control. Out of Control e Vocifer, né? No nosso festival, lançamento do meu disco, Feira da Música, várias atrações legais lá, pessoal. Dia 14 de janeiro, o Rafael já tem um camarote lá separado para ele. Bom, você vai já dar os seus recados, eu vou aproveitar. De presente aqui, uma singela lembrança para vocês. Porra, Rafa, obrigado. Paletas do Amplifica, uma branca, uma preta. Obrigado. Tá, presenteadas também pelo Rafael Pix. Oh, perfeito. Brigadaço, valeu. Valeu. Legal. E aí, Fabão? Então, eu vou tocar com o Luiz. Agora em novembro, dia 11 de novembro, nós vamos para Belém. 11, né? Eu acho que é 11 de novembro. Em novembro, eu e o Luiz em Belém. Onde é? Ritual na íntegra. Né? Você sabe o nome do lugar? Eu acho que é Estúdio Bar. Isso, Estúdio Bar. Estúdio Bar. Estúdio Bar. Estúdio Beer no vídeo e eu não corrigi de volta. Exatamente. Vou estar no dia 14 de janeiro também. Mas eu estive no Estúdio Bar, se não me engano. É legal. E tem show lá em Belém, né? Na beira do Rio. Isso, é isso aí. E Remove Silence no saudoso Madame Satã, você acredita? É mesmo? Dia 20, 24 de novembro. Estão reabrindo? Sempre tá funcionando há um bom tempo, tá reestruturado, tá uma casa bacana. Que legal. Era ali na Frei Caneca, eu acho, não. Onde era? É perto do centro, não lembro exatamente o nome da rua, mas é o famoso Madame Satã dos anos 80. Dessa escada. Dia 24 de novembro com Remove Silence. Nossa, Bela Vista aqui. Bela Vista. Bela Vista, isso, exatamente. Bela Vista. Madame Satã antigo, isso. Madame Satã. Caramba. Que legal. Madame Satã. Boa. É Estúdio Pub o nome do bar, Pub. Luiz. Estúdio Pub. Não Estúdio Bar, nem Estúdio Beer. Estúdio Beer, que a gente... Puta, desculpa, mas vamos pessoal. Lá, isso em qual? Estúdio Pub? Estúdio Pub. Em que cidade? Né? Belém, do Pará. Ah, tá, então não é o... Tem um pessoal, fique ligado aí. Então, no dia 11 a gente vai estar... em Belém, Luiz Mariucci, Fábio Ribeiro, 11 de novembro, no Estúdio Pub. Muito bom. Yeah. Você tava fazendo mais um... Você tava dando alguns toques ou não? Não, esses são os que eu tenho para fazer, que estão fechados. Maravilha. Então é isso aí. É isso aí, pessoal. E sigam ali a gente no nosso canal, no meu canal, no Instagram, né? E é isso aí. Então, o disco tá lançado. Meu Instagram é @... Curta um rolê. Fábio Ribeiro KB. No Instagram. Deixa eu mostrar, fazer meu jabá aqui também. Olha aqui, ó. Rafa. Está pronto. Ainda não está lançado, então ainda... Na verdade, essa é a minha cópia que eu tenho só para
namorar enquanto não que lança. Está na nossa 30ª edição do Zine, Angra. Sim, cara. Que, aliás, a gente falou um papo muito legal sobre Angra, Cycles of Pain, etc. E aqui no Zine do Mario Time, no número 30, também celebrando os 30 anos do Angra. Que você encontra lá no site também. É. Tem uma parte aqui da conversa impressa. Aliás, muitas coisas legais. E no nosso canal, né? Que o Rafa tá lá no nosso canal, cara, também. Tem, né? Com essa conversa aí. Íntegra, é, né? E várias coisas legais aqui no fanzine, cara. Muito legal. Inspirados mesmo nos fanzines. Sim, antigos, sim. É, tem uma carta que é tirada, um minuto de reflexão. É legal, né, cara? É. Tem umas fanzone ideias muito boas, cara. Pelo Denner. Muito legal mesmo, cara. O Pet Society, né? Pet Society, cara. Tem várias, tem a coluna de Maestro, tem... Várias coisas. Várias coisas legais, cara. Os lançamentos, né, cara? Todos os lançamentos. E tudo de metal nacional. Sim. Então, pessoal, de prestigiem, cara, que é um trabalho enorme. Hoje a Fernanda tava ali do dia inteiro trabalhando no Zine, que a gente ficou na feira, né? Então as pessoas, cara, não imaginam o trabalho que é, né? E a gente tá colocando aí só bandas nacionais, só artistas da cena nacional. Então, prestigiem, cara, nos dê essa força aí, porque é um grande trabalho e é feito com muito carinho aí. Tem uma coluna, tem uma sessão que é a Girl Power. Girl Power, é. As meninas do heavy metal. Exatamente, exatamente. Legal, cara. Tem... Tá falando da Ingrid Virado, mas é isso aí. E eu faço aqui o meu jabá, nós estamos lançando também em novembro, dia 3 de novembro o Angra faz um show aqui em São Paulo, de lançamento do Cycles of Pain, no exato mesmo dia que o Angels Cry completa. Boa. 30 anos. Caramba, olha que legal. O Angels Cry foi lançado dia 3 de novembro. Inclusive, eu já fui convidado pro Barão pra estar no camarim do Barão tomando um vinho nesse dia. Então você vai estar bem. Fui convidado. Você vai estar bem tratado. Luizão, você é meu convidado especial, cara. Estará lá junto com o Regis Tadeu, cara. Aham. Barão tá fazendo um trabalho muito legal. Muito bonito, Rafa. Parabéns. Valeu. Queria dar o jabazinho. E os clipes estão muito bons também, cara. Muito bons. Sim, muito os bom. Clipes que a gente está apresentando, esses que a gente apresentou foram feitos pelo Léo Liberti. Ah. Que é um puta num... Acho que ele fez o do Viper também, que eu não... Já fez o Viper, já fez alguns muitos clipes. Muito já fez bom. Pro Megadeth. Ah, cara, é legal. O cara já fez clipes... Show de bola. Bastante de gente, assim, bem renomado. Legal. E um cara 10, precisando, então passa o contato que é bem legal. Que não, eu queria dar um toque só que tá todo mundo falando jabás aí, e eu vou deixar um jabá aqui bem breve, sem dar muita informação, mas só dizer aí que se você é de São Paulo e quer assistir o Amplificar ao vivo, certo? Dia 24 de outubro a gente vai ter uma oportunidade aí com ingressos grátis. Então você fica muito ligeiro no Instagram do Amplifica. Pô, é muito legal assistir. Já a gente vai poder divulgar isso aí, vão ser poucos ingressos, então pra todo mundo ficar ligeiro aí, pra não perder a oportunidade, certo? Legal. Muito bom. Quero agradecer a Insider, que patrocinou episódio de hoje, presenteou os nossos convidados. Oi, Insider, muito obrigado. Agradeço pra caramba, obrigado. Muito obrigado. A produção que nos teus trouxe esfirra e não só bolinhas de amendoim, então hoje... Você vê a moral que a gente tá, Rafa. Com muito moral. Obrigado, produção. Muito obrigado. Vocês voltem sempre, pra que eu possa sempre comer esfirra. E deixar claro que a gente tem que fazer um pedido público de desculpas ao Nelson Faria, certo? É. Porque no dia que ele veio aqui, você tava com... Você não podia comer, a gente acabou não pegando comida e ele ficou com fome, tá certo? Ah, é? É, então a gente pediu desculpas e que depois dia, nunca mais deixaremos os convidados sem comida. Agora só porque eu ia fazer um exame no dia seguinte, amanhã seguinte, tava de jejum. Jejunzão. Avisei o pessoal, mas não falei que não era pra botar comida. Não, não foi você que falou, não. A gente entendeu dessa forma, erroneamente, entendeu? Então eu tô aqui pedindo desculpas. E deixou o Nelson assim, Nelson... Maravilha. Pô, ele pode colar agora e comer uma esfirrinha. Assim, assim. Aliás, o Nelson disponibilizou um link de compra dos cursos dele, lá do canal dele, do Fica a Dica. E temos um link aqui no Amplifica e eu tenho também um link lá no meu Instagram para você usufruir do Fica a Dica com desconto. Então, fica aí a dica, né, meu amigo? Vai lá, dá uma sapiada ali no meu Instagram que tem lá. Tá bom? Muito maravilha. Bom. Isso aí, valeu, que equipe loucura, maravilhosa. A gente vai se encaminhando aí para o fechamento. É o momento em que eu
invoco uma entidade. Uau. Entidade esta que vem como uma bruma. Entidade esta que vem como uma bruma. Uma névoa paira sobre nós e deita-se, então, preenchendo o ambiente, fazendo com que este presente se finde e se funda. Porque deste momento agora, isso que vocês estão presenciando passará a ser passado e também eternizado. Isso, nos cortes. No cortes e no cosmo do YouTube. Tá achando que tudo isso que a gente viveu, gente, ficou para trás e ficou eterno. Opa! E é por isso que eu peço que ela venha, que ela realmente se faça, se materialize, e por isso que eu chamo ela com veemência.